Tá valendo? Então, tá valendo, sejam muito bem-vindos a mais um Você na Roda, 55a edição deste podcast, que não é toda semana, porque a nossa agenda é meio complicada, né? Assim como também é complicada a agenda desse meu convidado aqui, certamente um dos mais aguardados, principalmente por mim, o grande Sérgio Abibi que é um visionário antes de tudo, muito obrigado por ter vindo aqui. Muito obrigado. Foi o primeiro precursor, o cara que enxergou lá na frente e falou. Esses carros chineses vão dar certo e muita, conta, muita coisa aconteceu no caminho e todo mundo falando ah já que isso já que aquilo já que continua aqui firme e forte estava me contando que hoje já reuniu um pessoal é, seja muito bem-vindo aqui eu estou bem bem feliz mesmo de você estar aqui está no meu rosto aliás que eu estou bem feliz e eu queria que você começasse falando como que está a que hoje e seja muito bem-vindo mais uma vez bom muito obrigado estou feliz de estar aqui com você com o seu público a ah, já que hoje nós vendemos hoje somente carros elétricos, carros 100% elétrico. Então a gente tem uma linha de veículos de passageiro, um carro pequeno que chama EJS1, um carro médio, um SUV médio EJS4 e um sedã EJ7, que inclusive a gente vendeu para a Polícia de São José dos Campos. Vendemos 40 carros para a Polícia de São José dos Campos. E nós temos também uma linha comercial muito ampla. Nós temos a única picape elétrica do mercado brasileiro. Que agora vai ter uma modificação, ela vai virar 4x4, etc. Nós temos uma van de 5 metros cúbicos e meio, Mercado Livre, por exemplo, compra essa van, uh, Unilever também tem essa van, ou seja, é uma van, várias empresas têm. Depois nós temos uma van de 12 metros cúbicos, também várias empresas têm. Nós temos a versão de passageiro, eh, sete passageiros na van pequena de 5 metros cúbicos e meio, que vira uma van de passageiro. Nós temos a versão de passageiro, 13 ou 16, na, na van maior de 12 metros cúbicos. Depois nós temos uma linha muito grande de caminhões. Nós temos caminhão elétrico de 7 toneladas e meio, 8 toneladas e meio, 9 toneladas e meio, 12 toneladas e meio, 18 toneladas e 23 e toneladas. Então, nós, temos, nós somos a marca com a linha mais ampla de veículos 100% elétricos no Brasil. É bom para todo assessor, né? O cara sabe tudo de cabeça, pô. O cara fica só ali e fala, tudo bem, não vai errar, não vou nem prestar atenção. E sempre foi assim, viu? O Sérgio Habib dava simplesmente as melhores coletivas. Eu era um cara que fotografava slide por slide, porque às vezes quando você vai, vai concluir um raciocínio para falar de alguma coisa do mercado, as suas explicações eram 100% as melhores. Muita gente quer pegar leve, passar um melzinho ali para dar alguma informação. Sérgio Abibi sempre foi na veia. Bom, eu vou começar essa entrevista aqui perguntando sobre a sua trajetória, mas antes eu preciso pagar o... essa equipe maravilhosa que nos atende hoje, aqui em pleno feriado do dia 20 de novembro. Começando com meus amigos da Audi Center Tatuapé. Você já sabe que é o melhor showroom de Audi de São Paulo. Pode colar lá, rua Antônio Camargo, número 141, Tatuapé, Zona Leste de São Paulo. Tem também. Uma parte de seminovos ali incríveis, carros com 2.500, 3.000 quilômetros rodados e 60, 70 mil reais mais barato do que o zero quilômetro. Vale a pena conferir. Se você está de olho no Audi Q3 2024, já tem lá unidades à pronta entrega e toda a linha Q5 também à pronta entrega. E se falar que viu aqui, ainda tem emplacamento IPVA 2023 grátis. Não vai dar de malandro, porque 2024 aí ficar caro, né? Aí não paga nem aqui. Eu vou ter que parar com o patrocínio e pagar para ele. E temos também, como sempre. Pode passar aí, Rodrigo. Pneu Store, PneuStore.com.br. Economizar é sinal de inteligência. Tá chegando o verão aí, você vai viajar. Pneu meio careca tal. Não vacila, não vacila com pneus. É a sua segurança, da sua família. E comigo aqui você também tem desconto: 12% à vista ou no Pix, mais 5% no cupom JANA, J-A-N-A, que é como me chamam lá no Instagram se você ainda não me segue. E se você quiser parcelar, pode parcelar também 12 vezes sem juros. Sem juros no Brasil é praticamente o Eu Te Amo, não é mesmo? Ainda mais em 12 vezes e também. Tem 5% de desconto, acesse aí pneustore.com.br Bom, e siga também a Auditatuapé, arroba Auditatuapé no Instagram E arroba pneustore também lá no Instagram E você se informa melhor ainda sobre as promoções, preços e condições e serviços Bom, vamos lá, Sérgio A gente tem muita curiosidade porque é, Eu, por exemplo, boa parte do mercado te conheceu como é, diretor-geral da Citroën Mas eu, eu queria saber um pouquinho antes, porque... É, a sua história é 100% de sucesso, com altos e baixos, mas é assim: é um esse exemplo... é o Brasil. Esse é o Brasil. É um exemplo para todo mundo. Mas eu queria saber é, o que que o Serginho, lá, três, quatro anos, se, se apaixonou por carro, ou se o carro foi uma consequência de negócios. Enfim, eu queria saber qual que é a sua ligação com o carro, se teve ou ela aconteceu. Eu acho que para você ter sucesso na vida, você tem que fazer o que você gosta. E eu sempre gostei muito de carro. Eu, que era, eu era aquele garoto. É, com 9, 10, 11, 12, 13, 14, que tinha toda a coleção da quatro rodas, da oficina mecânica e da autoesport. É, eu tinha todos os e cole... tudo bem catalogado e tudo. E qualquer pessoa que queria uma informação de carro, amigos dos meus pais e tudo, eu tinha 10, 12 anos, perguntava para mim. Eu sabia a aceleração de 0 a 100, eu... preço não, que na época tinha muita inflação, mas eu sabia o tamanho dos carros, que carro comprar, que carro não comprar. Eu sabia a diferença de um Variant de 72 para um Variant de 73, que a lanterna de, virou de amarelo para vermelho, porque mudou a lei. Então, eu sempre gostei muito de carro. Eu comecei a minha vida, eu fiz engenharia na FAP. Eu comecei a minha vida trabalhando com meu pai. Meu pai tinha uma empresa pequena, e eu aprendi muito com meu pai sobre o que fazer e o que não fazer. Eu via meu pai trabalhando, era uma empresa que tinha 40 funcionários, e eu aprendi muito com ele. Depois disso, eu abri um Lava Rápido. Eu não tinha nada. Eu comecei com um Lava Rápido. O que é isso? Eu abri o Lava Rápido no dia que o Tancredo morreu. Ou seja, em 96. Não, é em 95. O, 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 85. 21 de abril de 95. 85. 85. 85. É. Então, foi lá que eu abri. Eu tinha, eu sou de 58, 27 anos. Uhum. Aí, uh, depois do Lava Rápido, eu abri Centro Automotivos junto com o Carrefour. Então, eu usava o, o, o cliente que vinha no Carrefour para fazer... Centro Automotivo e aí vem uma coisa interessante na vida empresarial que é o seguinte: quando você começa alguma coisa e você vai ter várias lojas, por exemplo, que nem eu tive, a primeira loja é muito importante porque se você erra na primeira, você não tem dinheiro para fazer a segunda e nem para fazer a terceira. E eu por uma coincidência eu abri meu primeiro Centro Automotivo lá em 96. É, plano Cruzado, 86, 86 plano, plano, plano cruzado, uhum. eu abri com uh, um, um centro automotivo no Rio de Janeiro, no Carrefour do Rio, na Barra, e sempre foi a minha melhor loja. E essa loja, ela ajudou a pagar todas as outras. Então eu abri uma segunda, que foi em Brasília, que também sempre foi muito boa. A terceira, nunca ganhei dinheiro com ela, foi em Aricanduva, mas era a terceira, eu tinha duas que cresciam. Aí eu abri em Porto Alegre, abri mais em São Paulo, abri em Curitiba. E aí eu fui crescendo com os centros automotivos, eu cheguei a ter 12. E o Collor ganhou a eleição. E ele abriu importação de carro, na época com 85%. E eu me lembro que quando ele abriu a importação de carro, com 85% de imposto de importação, eu falei: eu vou trazer um carro, uma marca importada. Como eu sou filho de francês, claro, eu pensei na Renault, Peugeot, Citroën. Uh, eu eu sou, falo francês, é minha língua materna. Eu falo francês tão bem quanto português. E na realidade, por que, que eu escolhi trazer com a Citroën? Porque eu escolhi trazer a Citroën. Porque na época, com 85% de alíquota de importação, ou seja, o carro importado era muito caro, hoje é 35%, uh, o Citroën, você pode gostar ou não gostar, mas ele é um carro diferente, pelo menos na época era. Hoje não tem mais muita diferença, mas na época era. Então, quando você vende um produto diferente, você sempre tem alguma possibilidade de venda, mesmo se for mais caro, porque tem gente que quer ter coisas diferentes e carros diferentes e produtos diferentes. Então, eu comecei com a Citroën, então, na época, aquele XM, é, aquele que subia, descia, <laughs> etc. Tinha na época cinco ou seis candidatos para ser uh, importador da Citroën. Eu ganhei a concorrência, eu fiz uma apresentação muito boa. Um pequeno detalhe, eles tinham um problema enorme que eles me avisaram por telefone, por, por, por fax, por telefone, não tinha nem e-mail na época, que a nossa gasolina tem álcool. E os carros europeus não funcionavam na época com uma mistura de álcool mais gasolina. Hoje eles funcionam, toda a gasolina na Europa é, tem 10% de etanol. Então, de 10 para 22 é menos, o carro acaba aguentando, mas de 0 para 22 ele não aguentava. E eu me lembro que eu. Sem falar nada com eles, eu peguei e eu mandei 800 litros de gasolina para a Europa, lá para Citroën. E é muito complicado você exportar gasolina, porque é proibido transportar em avião, e avião de passageiro. Você tem que mandar em avião cargueiro, o máximo que pode mandar é 50 litros cada voo. Então, eu fui me programando e cada voo da Air France tinha um voo por semana, eu mandava 50 litros de gasolina, estava tudo em Roissy. Quando eu fui lá fazer minha apresentação para os franceses, eles falaram: mas tem uma coisa: a gente não pode fazer nada até saber se o nosso motor aguenta a gasolina brasileira. Eu falei, não tem problema, tem 800 de gasolina para vocês buscarem o Rosi. E os caras falaram, como assim? Eu falei, é só ir buscar. Está lá, tá aqui, tá aqui o Recibo. Vocês podem ir lá, pega os 800 litros, com isso, vocês conseguem fazer 8 mil quilômetros, testar o um motor e ver se o motor funciona bem com a nossa gasolina. Isso foi uma das coisas que foi importante. Então eu peguei a importação da Citroën, comecei vendendo o Citroën lá em 91 Eu fui a primeira, eu fundei a BIFA junto com a BMW e a Lada na época. E aí a gente foi vendendo, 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 o Brasil sempre com grandes surpresas. Então eu me lembro que em 94 a gente vendeu 100 carros em janeiro e mil em dezembro. Porque teve o plano real, o câmbio foi de 1 para 0,80. E a alíquota de importação, o Ciro Gomes, baixou para 20%. Então, 20% com 0,80%, na prática, não tinha alíquota de importação. A venda de carro importado explodiu. E, e o governo falava a farra dos importados vai acabar. Quanto mais eles falavam, mais o pessoal comprava. Com medo de aumentar o preço. Com medo de aumentar. De fato, aumentou. <laughs> em janeiro de 95. Em março de 95, a alíquota subiu. Foi de 20% para 85%. Na verdade. Ela foi de 20% para 35% e de 35% voltou para 85%. Quem foi o abençoado? É, quem fez isso na época foi o Fernando Henrique. Hum. Todo mundo quebrou, que era importador, todo mundo quebrou, menos três marcas: eu, Souza Ramos e Kia. Todo o resto quebrou. Todos os outros importadores, sem exceção, quebraram. Teve gente que. Eu vi uma história num outro podcast que tinha carro vindo, né? BMW vindo e. E taxa, comprou por um preço e atachar por outro, E falou que não, foi não horrível, mais. Foi horrível. Foi horrível porque, como a venda foi subindo muito, a gente encomendava um monte de carro. Eu tinha 3 mil carros nos navios, 3 mil carros prontos na, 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 na China e 1.500 carros na alfândega. 7.500 carros. Mas todo mundo. Todo mundo, todo mundo. Eu não quebrei na época porque a Citroën me ajudou. Uh, eu, na época, o dinheiro que eu estava ganhando, vendendo mil carros por mês, uma estrutura de 100, eu não gastei. Então, a gente já ganhou um, uma boa grande em 94. E teve uma coisa que também me ajudou, é que o Banco Nacional quebrou e eu tinha uma dívida grande com o Banco Nacional. E dever para um banco quebrado é uma maravilha, porque você paga 10 anos depois. Uhum. Você paga, mas você paga depois. E prazo é importante. Mas o fato é que o Souza Ramos segurou com a Mitsubishi, eu segurei com a Citroën, o Gandini segurou com a Kia e todo o resto quebrou. Aí a gente voltou devagarzinho, dois mil carros por ano, 200 carros por mês, a gente vendia 1.500 em março. Durei. Aí foi, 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 e a gente voltou a crescer. E assim foi. Aí a Citroën decidiu fazer uma fábrica no Brasil. Qual foi o seu papel nesse, nessa fábrica? Ah, foi muito importante. Eu participei muito. Eu ia na França, eu fazia trabalhos, eu levava eles, visitava governador. Eu queria levar a fábrica para a Bahia. Mas eu não consegui levar a fábrica para a Bahia. A fábrica acabou sendo no Rio de Janeiro, no estado do Rio, que não era o estado que eu tinha escolhido. Eu, eu pessoalmente não teria feito a fábrica no Rio. Mas eu não consegui convencer os franceses a fazer na Bahia. Qual foi, qual foi a logística? Hum. Mas na Bahia a Ford tinha um incentivo fiscal enorme, que a gente não conseguiu ter, etc, etc. Mas a fábrica estava no Rio, uh, eles me nomearam presidente da Citroën no Brasil e eu fiquei tocando a Citroën durante sete, oito anos. Eu toquei a Citroën de 2001 a 2008. E eu aprendi muito, porque eu sempre fui empresário e eu nunca tive chefe. E, de repente, eu tinha um chefe na França que mandava em mim, que tinha poder em cima de mim, eu era funcionário, ele era meu chefe. Tá bom que ele estava na França, mas... Eu me lembro que, uma vez... Eu demiti minha secretária e ele me ligou. Você não pode demitir da secretária. Falei, como não? Não, na França a gente não demite as pessoas desse jeito. Falei, mas ela não está trabalhando bem. Não, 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 não faz mal. Você contrata ela de volta. Nossa, tive que gastar meu latim para não contratar a mulher de volta. Mas eu aprendi. Respeito o RH. Verba. Eu podia, por exemplo, eu me lembro uma vez, isso é uma história interessante que... É, eu troquei de celular. E a burocracia lá estava demorando, eu cheguei, comprei o celular com o meu dinheiro, mandei a nota fiscal. Aí o, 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 o diretor financeiro da Citroën, que era meu funcionário, chegou para mim e falou: Você vai ter que pagar do teu bolso. Eu falei: Como? Não, não, não. Tudo que liga na tomada, um celular você carrega na tomada, quem decide a compra é o departamento de informática. Eu falei, Escuta, eu tenho 50 milhões de reais de verba de marketing, eu faço o que eu quero. Ele falou: Com marketing, você faz o que você quer. O que liga na tomada, não. E eu paguei o celular do meu bolso. Mas foi muito bom porque me aprende a ter limites quando a gente dirige uma empresa. E depois eu falava para o meu pessoal, porque o meu pessoal era a mesma coisa. Ah, mas uh, eu tenho verba de... eu posso dar 10 mil reais de desconto num carro, não posso comprar o celular? É, não pode. Se comprava, pagava o seu bolso. Fizeram isso comigo. Claro. Então, na prática, eu ter essa disciplina de ter esses franceses como chefe foi muito importante. Eu me lembro que no primeiro ano eu ia para a França todo mês, porque a França é bem centralizada. E todo mês eu ia para a França, todo mês eu ia para a França. E um dia, a, a, as secretárias, porque quem faz a coisa acontecer nessas empresas grandes, nunca é o diretor, são as assistentes. É elas que fazem a estrutura funcionar. E a gente foi almoçar com as assistentes todas junto e elas falaram: a gente vai pagar o almoço. Aí eu falei. Sou eu que pago sempre. Por que, que vocês vão pagar? Não, porque a gente fez uma vaquinha, a gente apostou, uma pôs um mês, outra pôs três meses, cada uma apostou lá 20 euros, que você não ia aguentar um ano aqui. E faz um ano e um mês e todo mundo perdeu a aposta. E o dinheiro estava no envelope. Não. Eles apostaram que eu não aguentaria um ano. Seguindo uma disciplina, porque eu sou bem disciplinado. Mas é, eu tinha, eu já te conheceu um de antes. É por isso. Eles falavam: esse cara ninguém vai controlar ele. E na prática eu fui. Como também não somos imunes às tragédias naturais, tivemos uma queda de energia aqui. É, eu ia falar agradecimentos especiais a Enel, mas o Sérgio Abib já me falou que é bem difícil tratar com energia. É, não mas... me preocupa dele, não. <laughs> é, mas vo voltando, então, você falando. contava da França Então, que duvidaram eu, eu... que você ia aguentar. Então, eu aprendi muito trabalhando com eles, mas o que acontece é que eu só podia trabalhar com a Citroën. Então eu tinha a minha rede. Eu era presidente da Citroën, eu tinha a minha rede, que tinha umas 35 concessionárias. E uh, eu tinha um francês que veio para cá, que acompanhava tudo que eu fazia, etc. Mas eu estava travado com outras marcas. E eu queria crescer com outras marcas. Então, em 2007, eu decidi sair. E quando você decide sair de uma empresa, a, a, uma marca num país ela vive os seus lançamentos. Eu tinha que lançar um, um sedã, que era o C4 Palas na época, assim que a gente chamou ele, em agosto de 2007. Então eu falei, eu quero lançar esse carro e sair. E eu trabalhei um ano preparando o lançamento do carro, de meados de 2006 a 2007. Eu lancei o carro. O carro foi um sucesso na época. Na época vendia 5 mil Corolla por mês, 5 mil Civic por mês, 3 mil. Uh, Vectra por mês, não era Vectra, era o... Já era o Cruze? Era o Cruze, 3 mil Cruze por mês. E o resto era, vendia 500 Megane Sedan. Eu acho sedã. que 2007 ainda era Vectra. 3 mil era Vectra ainda. É, né? 2007 é. ainda era, acho que o Cruze é de, de 11, é. 10, 11, né? Aí eu lancei o carro e a gente vendeu 1.500 por mês e foi um grande sucesso na época. Uh, avisei a Citroën que eu queria sair. Pediram para eu ficar até o mês de maio, o tempo de eles colocarem alguém. E em maio de 2008 eu saí. E aí, na época, eu falei: Bom, eu quero ir para a China. O mercado chinês é um mercado Bom, interessante. Antes, deixa eu só falar assim: como você saiu tendo, sei lá, se tinha metade das concessionárias, Citroën, trem, não um sei? 40, 40% do como volume. Como que sai? Falei assim: sai, com continuo com as concessionárias e o pessoal não ficou assim. Ó. Eu continuo com as concessionárias e eles colocaram um francês para tocar as vendas. E as concessionárias continuavam. Continuaram. E mesmo se você, te, você indo atrás de outra marca, tendo 40% das concessionárias, eles não olharam torto falaram assim, esse cara aí. Não, sei não, não. tanto. O torto <laughs> veio um pouco depois. Eu vou te contar. <laughs> aí é, o que aconteceu é que a China, e eu posso falar horas com a China sobre você, mas a China é o seguinte: mercado do automóvel da China, em 1990, era um milhão de carros. Um milhão. Em, no ano 2000, era 2 milhões, que é o nosso mercado. Em 2007, 10 milhões. Em 2015, 16, 20 milhões. E hoje é 27 milhões. Geométrica do negócio. É. O negócio é passar de 2 para 10 em menos de uma década, nunca o mundo tinha visto isso. Mas eu sabia, na época em 2008, o mercado já fazia 7, 8 milhões. Eu sabia que a China ia chegar a 25, 30 milhões de carros. Em, em, era uma questão de tempo. Então eu fui para a China. Eu fui 10 vezes em um ano. E eu visitei todas as montadoras chinesas que fabricam carro. Todas. Sem exceção. Eu visitei a Great Wall, BYD, Geely, Jaque, Xangã, Saic Todas, eu visitei todas. E quando você decide escolher trabalhar com uma marca, o mais importante não é a gama de produto atual que ela está vendendo, porque os carros mudam a cada 4, 5, 6, 7, 8 anos. O mais importante é o produto futuro, ou seja, eu fui no RD de todas essas marcas. Todas para ver os produtos futuros que eles iam lançar em 2010, 2011, 2012, 2013, porque o carro você em 2008, 2009 você já sabe o que você vai lançar em 2012. Uh, e importante é as pessoas com quem você vai trabalhar, porque as pessoas não mudam, os carros mudam e o espírito da empresa não muda. Você tem a empresa arrogante, você tem a empresa simples. Você tem empresa que você pode confiar, Se tem empresa que você não pode confiar. Você tem empresa que mente, principalmente na China. Você tem empresa que é honesta. É, por exemplo, eu me lembro, eu era importador da Jaguar, e quando a Jaguar lançou um modelo novo, em dois, em 1998, o presidente da Jaguar, que é um cara que chamava Nick Shill, que depois foi número 2 da Ford no mundo, e ele era presidente da Ford no México antes e eu me dei muito bem com ele eu gostava muito dele e ele publicamente na, na no lançamento do carro que foi na França ele falou para os concessionários do mundo inteiro ele falou eu quero pedir desculpas pelos produtos com má qualidade que a gente vendeu para vocês no passado bom eu trabalhava com francês o francês nunca vai admitir <laughs> que o produto dele tem problemas de qualidade é você que não percebeu, não sentiu. Mas, assim, <laughs> nunca, mas nunca, em 20 anos que eu trabalhei com os franceses, um francês chegou para mim e falou, desculpe, eu mandei um carro com qualidade ruim para você. E, olha, eu tenho cada história. Estamos prontos para ouvir. Nossa Senhora! A gente vendia carro com câmbio automático. O câmbio automático de, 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 da, da, da PSA ele não funcionava. L4. É, o L4. Esse é conhecido. Uhum. É... Um terço quebrava na garantia e os dois terços outros quebravam de três a seis anos depois. E a gente sabia. Então a gente entregava o carro e falava: esse cara é assim. Tem dois tipos de clientes que tinham esse câmbio. O que já tinha tido o problema, o que ia ter. <laughs> e sabe por quê? Sabe de onde vinha? Refrigeração do câmbio. A Renault decidiu colocar um radiador embaixo. Tinha umas, umas reiuras para uhum. refrigerar o câmbio. E a PSA, como vende carro na França, falou: não, não precisa. E os uhum. câmbios esquentavam, uhum. e depois de dois, três, quatro, cinco, seis anos, todos pifavam. Você acha que isso que fez a, a, a Citroën dele aqui? Porque quando você saiu, se não me engano, tinha quase 3% de share. Não, foi outros fatores, eu vou explicar já. Uhum. Então. É... Não, vou, não, é Mas isso ajudou. É, uma pergunta que eu quero fazer para você é da China. Você falou que foi em todas as fábricas. Todas. Por que você escolheu a Jaque, então, não a Bill não, não a Dongfeng? não a, a sair que enfim tá. não a cherry é, eu não vou falar das outras porque não é muito ético falar das outras mas eu podia te contar cada história podia te <laughs> contar cada história das outras é, o cara você vai fazer um test drive o cara escolhe o carro fala não, não quero andar naquele. não aquele não pode por que não pode não aquele não pode aí eu ia numa loja fazer test drive numa concessionária o chinês da marca ia comigo e ele falava chinês, mas eu tinha tradutor. E o chinês falava: Não, fala que não pode, fala que não pode. Você não tem ideia. Uh, tem a outra marca que o cara tinha 2% do mercado chinês. Eu falava que eu queria ter 1% do mercado brasileiro, que é 3 mil carros por mês na época. Não, mas isso é muito pouco. Eu falei: Escuta, você faz 2% na China, você quer que eu faça quanto no Brasil? Primeiro, faz 10% aqui. Uhum. Então, trabalhar com gente assim, você vai ter problema. E, inclusive, depois essa marca no Brasil deu problema. Então, por que eu decidi trabalhar com a Jaque? Primeiro, o centro de design deles era em Turim. Eu fui lá. Eu fui ver os produtos futuros lá em Turim. Em Turim, na época, tinha 80 pessoas que trabalhavam, tinha um chinês, que era de Hong Kong. O chinês de Hong Kong já é um, um ser humano completamente diferente do chinês da China. Ele é muito mais aberto para o mundo, ainda mais em 2008. Hoje, o chinês já é diferente, mas na época. Gostei dos produtos que eu vi, mas principalmente eu gostei das pessoas. Na China, a migração interna é proibida. Então, por exemplo, na China... Tem períodos, né? Não, não, é proibido. Então, um fenômeno como o Lula, que nasce lá no Nordeste e desce para São Paulo, é proibido por lei. Então, você, só, você nasce numa cidade da China, qualquer cidade da China. Você só tem três, três... Desculpas para você mudar de cidade e ir para uma cidade mais rica. O primeiro é estudar. Então, conclusão, o chinês estuda, mas você não tem ideia a carga horária dos estudantes chineses de 4 a 17 anos até entrar na faculdade. É assim, a gente não tem ideia. Por exemplo, todo mundo com quem eu trabalho na JAC eles falam para mim que eles têm uma péssima memória da infância e da adolescência, porque eles só fazem estudar. Eles têm aula das sete e meia, meio dia e meio, para para almoçar. Eles têm aula da uma e meia às quatro, quatro e meia, para e eles têm aula das sete às nove de noite. Com onze anos de idade, eles estudam assim, porque é a única maneira de um chinês que nasce numa região pobre da China crescer na vida é entrar numa boa faculdade. Então os pais Assim, ficam em cima dos filhos e eles, eles são infelizes. O, o chinês de 5 a 17 anos, ele fala para você: eu, eu, eu tenho uma péssima memória da minha infância, eu só estudava. Aí ele vai para uma faculdade boa, aí ele escolhe, porque ele vai numa faculdade boa. Aí na faculdade é tudo público. Lembrando: tudo, tudo público. Mas aí na faculdade é férias, é festa. Uhum. Aí depois o cara faz os quatro anos de faculdade ou seis ou oito, depende se ele é faz um master um doutorado, e ele pleiteia um emprego. Então, segunda primeira razão que você pode mudar, faculdade. Segunda razão, você achou um emprego. Comecei. Então, você acha um emprego, você vai lá no governo e fala assim, ó, eu tô pronto para trabalhar. E o governo fala, vai lá. Eu vou te contar como é refei uhum. refei é uma cidade onde está a Jaque, 500 quilômetros para o interior da China. Quando eu comecei a trabalhar com a Jaque em Refei, em 2009, Refei tinha quatro milhões e meio de habitantes. Hoje tem 8. 8 milhões. Sim. Nós fomos lá, tinha 6. Tudo é planejado. Então funciona assim: o cara faz. Não tem nada. Ele faz uma estrada, uma, uma rua. Essa rua tem duas faixas de cada lado para a bicicleta, um gramado com árvores, duas faixas de ônibus, um gramado e depois quatro faixas de carro. É impressionante. Aí ele faz as laterais, ele constrói os prédios, constrói um shopping center e ele abre inscrição. A cidade de refé está aceitando pessoas da China inteira para vir trabalhar. Nós temos emprego na Jaque, a maior fábrica de ar-condicionado da China está lá, nós temos emprego aqui emprego ali, emprego ali. Aí você manda currículo. As empresas recebem o currículo e se aceitam ou não, tudo por internet. Aí eles te aceitam e você é convidado para vir para trabalhar na JAC. Aí você tem autorização, você ganha um, uma espécie de um documento que permite você morar em Refei. Essa é a segunda razão, achei emprego. A terceira é casamento. Então, mas como é que você vai casar com alguém se você não vai, se você não vai lá? Então, só tem essas três razões. Se não tem migração interna. Num país que não tem imigração interna, as diferenças culturais são gigantescas. Imagina se ninguém no Nordeste pudesse morar em São Paulo, ninguém de São Paulo pudesse morar no Acre, ninguém do Rio Grande do Sul pudesse morar em, no Rio de Janeiro e ninguém do Rio de Janeiro pudesse morar em Curitiba. Os, as diferenças culturais de comida, de língua e de tipo físico são tremendas na China, por causa do fato que não tem imigração interna. Me conta uma diferença física. Por exemplo, aqui. o chinês do norte, ele é alto e peludo. Porque ele se alimenta à base de raiz, porque a China no norte faz fronteira com a Sibéria. Uhum. Nada cresce. Então, eles comem batata, tudo que nasce debaixo do solo. E, e é muito mais saudável que arroz. Então, eles são maiores. Eles são peludos, porque é muito frio. Uhum. O braço de um chinês do norte... Você olha o braço de um chinês e sabe se ele é do norte ou do sul. O do sul não tem pelo e é baixinho. Então, por exemplo, eu encontro roupa para mim em Beijing, que é no norte da China. Uhum. Eu vou na China, eu vou lá, tenho um sapato para mim, tudo em Beijing. No sul da China, em Shenzhen, esquece. Não tem nada do meu tamanho. A, a altura média de um homem em Shenzhen é 175 Enquanto que no norte da China, o porteiro do prédio mede 1,90m. Todos os jogadores de basquete... São do norte. Yaoming. Todos são do norte. Então, a comida é muito diferente e tudo. Então, não existe uma China. Como é que é o chinês? Eu falo, não existe. Uhum. existe características diferentes. Então, por exemplo, o chinês de Beijing, ele é arrogante. Uhum. Todas as montadoras próximo de Beijing são super arrogantes. O chinês de Xangai, ele é mais internacional, mas ele se acha o u da uva. Porque Xangai é muito rico. Xangai é a certo. berrine gigante. É. <laughs> o de ah, Chongqing. Esse já é melhor. É, que é a maior cidade do planeta. 50 milhões. <laughs> esse já é melhor. Você pega Shenzhen. Shenzhen tinha 50 mil habitantes em 1990, 1 milhão no ano 2000, 10 milhões em 2010, 16 milhões hoje. É um então, é território né? É Perto de Hong Kong. Uhum. Então, a China é assim, é algo fascinante. Então, eu visitei todas, decidi trabalhar com a Jaque por causa dos produtos futuros, mas principalmente por causa das pessoas. São pessoas simples, trabalhadoras, honestas. É, é muito gostoso trabalhar com eles. Então, lancei a Jaque, preparei o lançamento durante um ano. Esse lançamento foi uma loucura. É, foi uma loucura. Foi uma loucura, mas. Olhando a retrospecto, minha mulher me falava: minha mulher mineira. Cuidado. <laughs> é, você não sabe o que vai acontecer. Você está gastando muito dinheiro. Você tá... Eu abri 50 lojas no mesmo dia. Uhum. Eu contratei o Faustão. O Faustão custou mais caro que o George Clooney. Você tava... pensou no George Clooney? Pensei. Quem sabe? É o George George <laughs> é, Jack Chan. O George Clooney. O Jackie Chan era <laughs> legal na é, época. É, pô? Mas o Jack Chan era tipo. Um, um quarto do preço do Faustão, o Cluner era um terço do preço do Faustão, mas me diz uma coisa, o Faustão foi lá ver os carros? É verdade, essa história? Não, ele foi ele, lá ver os carros, ele falou não, assim, ó. Não, não, ele não foi na China, mas ele, ele veio ver. O oh, antes de fechar o um negócio com você, ele falou assim, oh, não precisa andar nesse carro eu aqui? Preciso ver esse carro, porque ele é um cara que entende de carro também, ele, curte, ele, né? ele adora carro. É. E ele é um ser humano fantástico, o Faustão. Uh, tem uma história que é muito bacana. Uh, eu me dei muito bem com ele, a gente abriu, uh, a gente fez o um lançamento junto. E a minha agência era hoje, a segunda maior agência do Brasil sim, na época. E, e os criativos fizeram um monte de texto para os potes de 30 segundos, etc. E eu falava nas eu falava, gente, a gente contratou o Faustão. Vocês querem fazer melhor que ele? Aí, no dia da filmagem, deram todos os roteiros para o Faustão. Eu chamei o Faustão falei, Faustão, faz o teu. Porque eles. É... É tudo gente de mídia, gente de criativo e tudo. Faz o teu. Ele falou, o que, que você quer falar? Aí eu falei, eu quero falar que o carro tem uma relação custo-benefício muito boa. Eu quero falar que eu tenho três anos, seis anos de garantia. Que é, não tem opcional, né? Que não tem opcional. Aí ele saiu andando assim, no meio da filmagem. Ele voltou, tipo, dez minutos depois. Falou, o texto está pronto, pode filmar. Aí a gente filmou ele e ele falou... Esse é o carro que vai mudar tudo que você já viu. Ele vem com isso, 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 isso e nada mais. Aí o, o pessoal da agência que estava junto cronometrou 27 segundos. Os três é para pôr o Jack Motors no final. Impressionante. 27 segundos. Na primeira. Filmamos mais uma vez e acabou. O filme estava pronto. Foi a relação de segundo por milhão mais rápida da história que você viu? Não, porque depois ele fez, ele fez a gente pagou no Faustão, ele fez um monte sim, da, sim. Da, da Globo, etc. Deu bonificação. Etc. Ah, você, você foi no, no Domingão, é verdade, foi. é verdade. Mas eu vou te falar uma coisa. Foi muito importante o Faustão na época. Uhum. Batia direitinho com a nossa imagem. Até hoje as pessoas lembram. Aí depois, o que aconteceu? Quatro meses depois, governo da Dilma subiu e inventou um super IPI que equivalia a um imposto de importação de 70%. O inovar alto. Mas me diz uma coisa, você não acha que esse... Eu nunca te perguntei isso, já tive tanta chance de perguntar, vou perguntar agora. Você não acha que esse estardalhaço todo, Faustão, não sei o que, lá, não é, despertou uma ira ou os advogados das empresas, especialmente as quatro maiores que fabricavam aqui, na época, não despertou uma ira de você estar tá mexendo exatamente no lugar onde eles mais fabricavam, nem sei se ganhavam tanto dinheiro, porque hoje dizem que carro popular não dá, não dá dinheiro, pode ser que na época dava. Mas você não acha que se você não tivesse feito. Porque você já tinha essa concepção de que ia abrir muitas lojas e tal, e no meio nosso, todo mundo já mais ou menos que sabia. Você não acha que o Faustão foi um macar, foi um foi uma trinca de asas ali que eu... o pessoal ficou meio ah não aí ele tá de brincadeira é eu diria que eles ficaram com medo dos chineses na época que nem ficaram agora uhum. é, as nossas montadoras no Brasil são multinacionais europeias até a GM e a Ford mas você tem duas europeias duas americanas agora tem a Renault também você tem Honda, a Toyota. A Toyota mas a Toyota e a Nissan são montadoras que por princípio não se metem na política interna dos países. Eu participei de um. Quando há um ano atrás já falava em aumentar a de importação dos carros elétricos, na época da pandemia, teve uma vídeo onde estava toda a BIFA, eu estava lá, não estava toda, estava o presidente da BIFA, estava eu e mais um. E tinha a fave inteira e o sim de peças falando de produção nacional sei lá o que sei lá o que e aí o, o, o presidente da Fávia falou nós temos que aumentar a importação de carro elétrico porque nós estamos sendo invadido pelos chineses novamente aí o, o cara da Toyota falou assim na, na reunião hein? É público tá gravado uhum. ele falou eu só quero dizer que a Toyota não concorda com isso não viu Aí o presidente Fábio virou pro cara da, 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 tava tudo nas telas e falou: vamos resolver nossas divergências internas entre nós. É, ou seja, a Toyota não é assim e a Nissan também não. Entendi. Já as marcas francesas gostam de uma proteção. Olha o que está acontecendo agora na, na, na Europa, independente se tem razão ou não. Agora a Fiat, as Telantes, é olha o poder das Telantes. Eles conseguiram guardar o incentivo, o incentivo fiscal completamente maluco que eles têm em Goiânia, lá no, no, no Nordeste, em Pernambuco, que era para ser válido cinco anos, foi para mais cinco, e agora vai até 2032, na nova, na nova. Rota 2030. Não, na nova reforma fiscal que eles ah. vão fazendo. Uhum. As outras montadoras, principalmente a GM, falou que não é justo, eles têm 25% de incentivo fiscal lá. Não é justo eles terem 25 centavos, mas conseguiram. Não sei como, mas conseguiram. Você acha que é, eles que estão encampando essa, esse novo... Não, não sei, nós vamos falar sobre, sobre isso. isso. Uhum. Mas, na época, teve uma pressão muito grande das multinacionais que fabricam carro no Brasil. Eles, genuinamente, estavam preocupados com as marcas chinesas na época. O câmbio estava 1,80. Uhum. E eles estavam preocupados, porque os fornecedores que eu conhecia de autopistas que forneciam para as montadoras Volkswagen, uh, Fiat, etc. Eles falam que as montadoras estavam muito preocupadas, principalmente com a JAC. Sim, é não porque foi um furacão mesmo. Foi um furacão para todo então, mundo. Então aumentaram, protegeram, etc. A gente teria aguentado o aumento da alíquota, mas o problema é que o ano seguinte o câmbio foi de 1,80 para 2,50. Uhum. Então o meu business plan ele aguentava o câmbio de 1,80 para 2,50. E ele aguentava passar uma alíquota de 35 para 60. Uhum. Mas ele não aguentava os dois. Aí. E como é que foi? Pô, aí foi um horror. Porque você imagina um avião decolando, potência no máximo, decolando, decolando, ainda não ganhei dinheiro, vou começar a ganhar, e de repente, pô, corta combustível porra. <laughs> você tem que recolher o flap, recolher o trem, etc. Eu tive que vender concessionário, que eu tinha comprado imóvel antes de inaugurar. Eu, por exemplo, tinha comprado imóvel em Fortaleza, tava começando a obra, tive que vender. Eu tinha aberto o concessionário em Manaus, em Belém. Nossa, fechamos tudo. Foi E, tem a, e a Jaque, olhando isso de lá de fora, falou como é que ficou? Eles falaram exatamente <laughs> o que você falou. <laughs> ah, mas eles ficaram preocupados. Você fez muito barulho. É... E agora, quando eu vi os chineses, BYD e Great Wall, fazendo todo esse barulho, eu falava para todo mundo... Me deu estalo também. Eu falei, Ih, vai, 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 vai aumentar a líquido. O efeito Habib aí. Vai aumentar a líquido, tá? Porque o cara da BYD, no Porto, estou trazendo 3 mil carros para vender no Brasil. Nossa Senhora! Eu olhava aquilo e falava... Siii. Vamos fazer pressão. O governo Lula é um governo de esquerda, completamente adora proteger multinacional de maneira completamente desnecessária quem paga mais caro é o consumidor eu vou te contar uma história da Austrália uhum. Austrália a Austrália é um país muito interessante que é um país que nem o Brasil ele exporta muita agricultura e muito minério é exatamente como o Brasil o Brasil tem uma diferença o Brasil exporta muito petróleo também a gente é o sétimo maior produtor de petróleo do mundo a gente exporta um milhão de barril por dia para a China. Nós somos o terceiro fornecedor de petróleo da China. Primeiro é o Irã, segundo é a Rússia, terceiro é o Brasil. E a gente tem uma balança comercial maravilhosa ainda hoje, basicamente por causa de produto agrícola e de minério e de petróleo também. E a Austrália é a mesma coisa. Sete anos atrás, oito anos atrás, o primeiro ministro australiano de direita, falou o nosso mercado interno na Austrália é 900 mil carros. Tem 26 milhões de habitantes na Austrália. Nós temos 30% de alíquota de importação. Nós temos três países: nós temos a Coreia, que fabrica 5 milhões de carros, o Japão, que fabrica 12 milhões de carros, e a China, que fabrica, na época, 16 milhões de carros, hoje faz, 20, faz 30. A gente tem Cinco montadoras que fazem cada uma quatro produtos diferentes. Cada carro australiano feito na Austrália vende 30, 40 mil unidades. Nosso carro custa uma fortuna. Nós temos o carro mais caro do mundo depois do Brasil. O Brasil é mais caro, inclusive, visitou o Brasil. E nós não somos competitivos para fazer carro. Então, eu estou anunciando que eu vou baixar a alíquota de importação para 5%. Hoje é 5%. Nos próximos cinco anos. Então, nós estamos com 30, vai cair para 25, para 20, para 15, para 10, para 5. Fechem suas fábricas. Bom, quanto, qu quanto que empregava lá? Você sabe? 60 mil nas fábricas. Uhum. Nós empregamos 120. E indireto Mas, chegando em direto, 400 mil. Não não, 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 não. Mas empregar, 120. Uhum. Lá empregava 60. Só que o australiano falou, nós temos um milhão de australianos que compram um carro todo ano mais caro, para justificar 60 mil empregos diretos. Quer saber de uma coisa? Vamos fazer aquilo que é bom, vamos nos concentrar na agricultura e nos minérios. E vamos deixar de fazer carro na Austrália. Hoje a Austrália não tem mais fábrica de carro. Hoje o carro, em dólar australiano, custa 25% a menos que sete anos atrás. Uhum. Uh, de fato, esses 60 mil perderam o emprego. As, as de autopeças nem tanto, porque eles vivem de reposição. Sim. Uh, reposição é 70% do faturamento da, da, de uma. De uma fábrica de autopeça. Então, eu não estou dizendo que ele está certo ou errado. Eu só estou dizendo que ele fez uma escolha. Eu vou me concentrar naquilo que eu sou bom e eu vou importar naquilo que eu não sou tão bom. Nosso, nosso carro, em custo de fabricação, é o mais caro do mundo. Para você ter uma ideia, o Chile é nosso vizinho, certo? Não tem um carro brasileiro vendido no Chile. Todo. Então, a Renault traz os carros da Europa. A Citroën, traz os carros da Europa. Da a Peugeot China, né? traz os carros da Europa. A, a, a Fiat lá é pequenininha, traz da Europa. <laughs> a GM, traz da Europa. A Hyundai, não a HP20 lá, não. Vem 20 Coreia. É. Então, por que, que no Chile, que é do lado, os caras preferem pegar um carro, colocar num barco lá na Europa, passar lá por Sul da América do Sul e chegar até o Chile? Porque é mais barato. O nosso carro. É tão caro que quem compra é argentino, porque a Argentina é outra, outro país maluco. Não estou dizendo que a gente é país maluco, mas eles são. Ah, dizem que a Argentina, o Brasil, a Argentina é o único país grande onde o Brasil é importante. É, então, o que, que acontece? Na Argentina a gente vende, porque eles também têm 35% de imposto de importação. Mas na Colômbia a gente não vende, no México a gente praticamente não vende mais nada, uh, no Chile não tem um carro brasileiro. Todas as marcas que estão aqui. Por que, que a Hyundai não vende HB20 lá? Porque o HB20 é mais caro que o 20. Só. É mais, mais, mais barato trazer da Coreia. Mas você acha que o carro. Mais ou menos todo mundo sabe a resposta, mas você acha que o carro brasileiro é caro para produzir ou porque a carga tributária é. Eu estou falando Não, quando você exporta, não tem, não tem imposto. Quando você exporta, não tem imposto. Entendi. Para exportar também. Não é qualidade, é preço. É preço. Não, é preço, qualidade e produto. É o misturo dos três. Uhum. Então, os brasileiros compram, 2 milhões de brasileiros por ano compram um carro mais caro por causa dessa política de, entre aspas, proteger o, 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 o as multinacionais de... que fabricam carro no Brasil. Você pega carro elétrico. O governo agora acabou de aumentar a alíquota de carro elétrico. Vai para 10% primeiro de janeiro, 18% primeiro de julho, uhum. primeiro de julho de 25, que é daqui um ano e meio. Nós vamos pagar 25% e depois 35%. Então, daqui dois anos, nós estamos pagando 35% de alíquota em carro elétrico. Completamente na contramão da história. porque Ninguém está aumentando imposto em cima de carro elétrico. Na Europa também não? Não, claro que não. Claro que não. O que você pode fazer é o não, seguinte. os de, de fora. Não, não, não tem um plano também de frear um pouco essa. Então, o que, que acontece com o carro elétrico? O carro elétrico, esse. Primeiro, eu vou falar de carro 100% elétrico. Não, estou falando de carro chinês. Vamos falar de chinês. Não, eu vou chegar lá. Carro 100% elétrico. Mercado mundial de carro 100% elétrico. É. Uh, sete, esse ano, 7 milhões na China, 2 milhões na Europa, 1 milhão nos Estados Unidos, 250 mil no resto do mundo inteiro. No Japão não vende carro elétrico. Uhum. Japão é 2% carro elétrico. Muito híbrido. Então, é 7, 2, 1. Para você fazer uma fábrica de bateria em qualquer país, você precisa de 4 gigawatts de capacidade de produção para você ter uma fábrica competitiva de bateria. O que, que é 4 gigawatts? É 100 mil carros ou 40 mil caminhões. Você quer dizer o seguinte, enquanto a gente não tiver um mercado no Brasil que faz 100 mil carros ou 40 mil caminhões, não vai ter fábrica de bateria no Brasil porque não tem para quem vender. Outra coisa, a bateria... Não ah, pode fazer a fábrica aqui exportar? Não, bateria, primeiro. Essa, a a, a Bill falou que vai fazer uma ah, fábrica de bateria, né? Ó, ó, vou te falar uma coisa. Entra na internet, vê as promessas de, de, de marca <laughs> chinesa que fizeram. É assim, a Dilma vai para a China. Ela recebe com um pompo e tudo. Vai o presidente da Foscon. Nós vamos criar uma empresa com 100 mil empregos. Está na internet. Aí você vê na internet, cadê os 100 mil empregos? Tem 4 mil numa fábrica em Mogi das Cruzes. Aí é assim, uh, o Lula vai lá. Aí o, o Xi Jinping chama os empresários chineses, que para salvar a face do Lula, não é que eles são mal intencionados, eles, eles querem ser agradáveis para o presidente que veio. O que, que ele quer ouvir? Que nós vamos investir uma fortuna no país? Gente, pode falar. Aí o chinês fala, nós vamos investir sei lá quantos bilhões. Ninguém faz nada. Você digita na internet, promessas da China para o Brasil não cumpridas. Mas mesmo com esse estardalhaço todo que fizeram lá... Eu não estou falando Bahia? dessa fábrica específica da BioEdge, eu estou falando de maneira geral. Uhum. Então, que o, então o, o fato é o seguinte... O chinês me falar no café no almoço não valeu. Não é isso. É que para o chinês, ele prometer uma coisa para você, mesmo se ele não cumpre, ele <laughs> salvou tua face. Ah, que você fez lá, saiu reportagem bacana, etc... Uhum. quando o Lula voltou dessa viagem que ele fez para a China, ele falou, nós estamos trazendo tantos bilhões de dólares de investimento. Sabe o que, que o Biden falou? Ele falou o seguinte, de novo está na internet, uhum. ele falou, uh, quando os Estados Unidos fala, falam que nós vamos dar 100 milhões de dólares para Amazonas, a gente dá. Quando o chinês fala que vai dar um bilhão de dólares para Amazonas, eles não dão nada. Então, verifica o que eles realmente deram. Mas foi bem... quem falou isso foi o Biden tá para justificar internet. aquela caravana de 57 pessoas então é assim uh, não é que o chinês quer mentir ele quer salvar a tua face você foi até lá visitar ele para ele é, um, um, é receber bem você falar para você o que você está afim de ouvir uhum. uh, o chinês por exemplo ele é um pouco como o brasileiro o chinês nunca fala não para você quando ele não pode fazer alguma coisa, ele fala, talvez, vou pensar, vamos ver. E você tem que interpretar. Se eu vou pensar, vamos ver, quer dizer que realmente ele vai pensar ou quer dizer que ele não vai fazer. Porque ele não quer que você perca a face. Ele quer ser agradável com você. Uhum. Você entendeu? Uhum. Uh, ele é completamente diferente do americano ou do alemão. Ou do francês. Ou do espanhol. Que não se incomoda de ser desagradável com você. Eles não são assim. Eles são muito cordiais, os chineses. E não é que ele é mal intencionado. E, de fato, quando o cara vai lá e o Lula aparece com foto, com investimento e tudo, o que, que de fato veio? Procura na internet. Prometo, pode procurar na internet. Promessas de investimentos chineses não cumpridas no Brasil. Vocês vão ver o que vocês vão achar. Vocês vão achar um monte. E foto da Dilma, e foto do Lula, e o Xi Jinping, e o cara da Foxconn. E, nossa Senhora! Então, esse negócio. O fato é o seguinte. Você só faz uma... Fa... Por que que bateria é duro fazer fábrica no Brasil? Bateria viaja mal. Por que que bateria viaja mal? Que bateria, de vez em quando, pega fogo. Uhum. Bateria acontece. Pega fogo. Até em navio. Pff, navio <laughs> já afundou. A bateria... O fogo é um triângulo. Combustível, comburente, calor. Quando fecha o triângulo, puff, pega fogo. Então, por exemplo, papel não pega fogo. Você pega uma lupa, você esquenta o papel, flufft, ele pega fogo, porque você esquentou. Gasolina não pega fogo. Se você esquentar a gasolina, ela pega fogo sozinha, porque você esquentou ela. Dentro da bateria, você tem um combustível comburente. Se acontece alguma coisa que faz a bateria esquentar, a bateria pega fogo, tenta pegar o celular, enrola no jornal, vai longe e taca fogo no jornal. Vocês vão o que vai acontecer. Aí, uh, celular velho e, e longe de crianças, o. Eu já fiz. O, o, o Você digita Fire Tesla USA. Você vê Tesla pegando fogo, você vê o bombeiro chegando, despejando toneladas de água no carro, o fogo fica verde. Não apaga. Você não apaga fogo químico interno. É com pó, né? Não, você não apaga, porque ele tem combustível. Congruente. Ah, entendi. Você não apaga. Entendi, entendi. Então, um container que leva a bateria, primeiro, é proibido transportar para o trem e é proibido transportar para o avião. O que, que você faz? Você coloca num container especial e você coloca pouca bateria no container. Tipo, o container pode pôr 20 toneladas, você só é autorizado a colocar 3 toneladas. Você não pode encher o container. Então, custa uma fortuna. Porque se uma bateria pega fogo elas estão todas empilhadas, pega fogo todas as baterias e o navio afunda. Que nem já afundou o navio com carro. Uhum. Que tinha carro elétrico, a bateria pegou fogo, pegou fogo no carro do lado, pegou fogo no carro do lado, acabou. Eu vi o navio de noite, isso o... é uma árvore de Natal, os carros todos pegando fogo. Então, e, e não tem combustível. Cada carro, quando viaja, você tem 3, 4, 5 litros de combustível. Eram os carros elétricos que estavam lá dentro. Uhum. Então, bateria, você exportar bateria é complicado e é caro. A gente é brasileiro, a gente, não... a gente é longe de tudo. A gente tem. 10 horas de voo para a Europa, 10 horas de voo para os Estados Unidos e 24 horas de voo para a Ásia. Quem é que vai fazer uma fábrica de bateria aqui? Só se tem mercado interno. É que nem fábrica de bateria na Austrália. Ninguém vai fazer. Você leva o lítio do Brasil para lá e você faz lá. Uhum. Então, nós, nós não vamos ter fábrica de bateria no Brasil enquanto não tiver mercado. E você acha que vai chegar em 100 mil carros quando aqui? No Brasil? É. Elétricos? Eu acho que nunca. Sério? Eu vou explicar por quê. Vamos esquecer que o Brasil aumentou a alíquota de importação agora sobre carro elétrico. Vamos esquecer. Vamos falar um pouquinho de carro elétrico. Quando você olha o mapa da Europa, o norte da Europa, que é mais rico, que é pequenininho e que é plano, o share de carro elétrico, vamos esquecer a Noruega, que é um caso muito especial. A renda per capita da Noruega, da Noruega é 90 mil dólares, 95 mil dólares. É um dos países mais ricos do mundo, 5 milhões de habitantes. Mas vamos pegar Holanda, Dinamarca, e Suécia e Finlândia. Países de renda per capita de 60 mil dólares, o Brasil é 10, Estados Unidos é 80, eles têm 60, Alemanha é 52, França, 47, uh, Inglaterra, 48, Itália e Espanha, 31, Coreia do Sul, 32. A Coreia do Sul era mais pobre que o Brasil na década de 60. Então... O norte da Europa, renda per capita 60 mil dólares, eles têm 25% de séries de carro elétrico. 25%. Mas o norte da Europa. Agora, na Holanda, o primeiro-ministro vai trabalhar de bicicleta. Não é a nossa realidade. Mas lá ele vai trabalhar de bicicleta. O primeiro ministro da Noruega, duas vezes por semana ele para de trabalhar às quatro da tarde, porque ele vai de ônibus buscar os netos na escola. Baita exemplo. Mas não é nossa realidade. Não, sem condição. Aí você pega os três grandes países da Europa: Inglaterra, França, Alemanha. Share de carro elétrico: 17 na Inglaterra, 16 na França, 16 na Alemanha. 16. Quando você compra um carro elétrico na França, você recebe um cheque no governo de 7 mil euros. Ou seja, o 208 a gasolina custa 22, o elétrico custa 38, mas você tem 7 mil do governo, você paga 31. Você recebe um cheque de graça do governo de 50 mil reais ou 45 mil reais, ajuda você a comprar. Mesmo assim, é 16%. Não é 50%, é 16%. Só para carros produzidos lá. Não, não, até agora não. Era para todos os carros. Ah, entendi. É isso que vai. É, agora é, isso, vai mudar. É. Para todos os carros elétricos. Aí vamos para Espanha e Itália. Renda per capita, 30 mil dólares, 30 mil, 30 mil, 31 mil uh, dólares, renda per capita. Ou seja, não parece, mas a Itália é bem mais pobre que a França e a Espanha também. Share de carro elétrico, 4,5%. 4,5%. Ou seja, quando a renda per capita cai, a venda cai. Uhum. Polônia, 2%. Eslovênia, 1,5%. Turquia, 1,5%. Grécia. Tem, Turquia tem a renda per capita do Brasil. Turquia tem 11%, a gente tem 10%. Carro elétrico na Turquia, 1,5%. México, 0,8%. A renda per capita do México é um pouco maior que a nossa. Chile, 17 mil dólares de renda per capita, 1,5%. Ou seja, país de renda mais baixa não vende carro elétrico. Por quê? Primeiro, não tem ajuda do governo. O governo não tem dinheiro para pagar a Bolsa Família. Vai dar dinheiro para o pessoal comprar carro elétrico? Não vai. E eu concordo. Mas o que acontece é o seguinte. Carro elétrico é uma coisa específica para país rico. É coisa de país rico, carro elétrico. Austrália, 3% carro elétrico. E a renda per capita é grande. Mas por quê? O que, que acontece na Austrália? Quanto é a ajuda do governo australiano para comprar o carro elétrico? 3 mil dólares australiano, 2 mil americano. O cara é verde, mas se ele recebe só 2 mil, ele não compra tanto. Meio verde. É. <laughs> Canadá, 10 mil dólares canadenses de ajuda, que dá 7 mil dólares americano. Share de carro elétrico, 7%. Por que só sete? Porque o Canadá é um país continental e que exporta petróleo, que nem o Brasil. Um Tem que cumprir grandes distâncias. E é muito frio. Bateria em pés frio não funciona bem. Estados Unidos, um milhão de carros elétricos. 600 mil estão na Califórnia, na Flórida e no Texas. 600 mil. Sabe qual a ajuda de carro elétrico na Califórnia? 7 mil dólares do governo federal, 7 mil do governo estadual. 3.500 do, do, do county de Los Angeles. Ou seja, o cara que compra um Tesla na Califórnia hoje recebe 17 mil dólares de ajuda. Eu também compraria. É, e vai vender no Arizona. Eu também compraria. Bom, aí o que, que acontece? Nos Estados Unidos, um milhão de carro elétrico, você tem 32 estados cujo share de carro elétrico é abaixo de 4%. Nos Estados Unidos, com 7 mil dólares de ajuda. Tem 32 estados onde carro elétrico é menos de 4%. País continental. Uh, outra coisa, a Califórnia tem 120 mil carregadores. Sabe quanto tem o Brasil? 13.500. É. Isso, isso me irrita profundamente. Você compra um carro elétrico em Salvador, você está ilhado, porque não tem onde carregar. Você compra um carro elétrico em Cuiabá, você não sai de lá. Aqui em São Paulo está a mesma coisa, Sérgio. É, mas em São Paulo, pelo menos nas estradas, em ah, São Paulo sim. até o Rio da Praia, sim, etc. Sim, sim. Mas na cidade é. você está sempre busy. Aí eu estava com o pessoal da Brown Boveri falando de carregadores e tudo, e eu falei, o problema é de carregador é que carregador não funciona. Aí eles falaram: o nosso funciona. Funciona? Digita na internet. Uh, porcentagem de carregadores que não funcionam na Europa: 21%. 21% das Aqui pessoas também, cara. que vão carregar carro elétrico, o carregador não funciona. Ou seja, o Eu carro elétrico ele é uma solução parcial de mobilidade humana para quem não precisa viajar. Para quem vai viajar com carro elétrico, é complicado. Então, um país que nem o Brasil, a gente é continental, a gente é um país gigantesco, a, a, a gente é o quinto maior país do mundo, a gente é 60% maior que a Austrália. A gente tem 8 milhões e meio de quilômetros quadrado, a China tem 9, o Canadá tem 9, os Estados Unidos tem 9,5 e a Rússia tem 17. Então, a gente é continental. A gente exporta petróleo. Porque quando você chega para o governo francês, que importa 2 milhões de barris por dia, e você fala, eu quero reduzir o consumo de petróleo no Brasil na França, e eu quero dar uma ajuda de 7 mil euros por carro, o governo fala, bom pelo menos vou deixar de importar petróleo. No Brasil, a gente exporta petróleo. Então, na realidade, cada vez que você vende um carro elétrico, a Petrobras está perdendo. Uhum. Então, a gente exporta petróleo. A gente é continental e a gente não tem renda que permita alguém comprar um carro elétrico pelo preço que ele custa. Então, vamos esquecer a alíquota de importação que vai ter agora. O carro elétrico no Brasil, daqui cinco ou dez anos, talvez a gente ia chegar em 2%, 3%. Por Porque nos Estados Unidos, você olha quem compra carro elétrico. Regionalizado, e... né? E você olha quem vota no Biden. É assim, você tem os dois litorais que compram carro elétrico e todo o interior dos Estados Unidos ninguém compra carro elétrico. O biblical belt. É, 2%, 1,5%, 3%. E as pessoas riem das outras lá, né? Dependendo do lugar. Então, eu não estou dizendo que o carro elétrico não funciona. Eu estou dizendo que ele é uma solução parcial de mobilidade. Então não tem nada a ver com o meio ambiente. Tem a ver com renda... Tem a assim, ah, sim, tem a ver com renda e ajuda. É, ninguém, ninguém tá lá porque, ah, eu sou. Ajuda. Environment friendly. Não, não, não ajuda. É. A Alemanha, o mês de outubro, na Alemanha você ganhava 7 mil euros quando você comprava um carro. Como eles estão vendendo muito carro, a conta acaba não batendo. Então, o que, que eles fizeram? Eles diminuíram a ajuda para 4 mil. Outubro, mês passado, foi o pior mês de vendas de carro elétrico da Alemanha dos últimos três anos. Ou seja, o alemão, pô. Agora só tô dando quatro? O que, que vai acontecer? Como nos próximos dois, uh, em, em janeiro, cai para dois? Então, eles estão falando que novembro e dezembro vai ter um boom, mas que o ano que vem vai ser o primeiro ano da história onde venda de carga na Alemanha vai cair. Porque estão dando... É. Me... Isso na Alemanha. E a Volkswagen é preocupadíssima com isso. País né? pequeno. A, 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 a Alemanha tem 400 mil quilômetros quadrados. É pequenininha. A Alemanha é menos que o estado de São Paulo. Uh, eles têm 70 mil carregadores num território que é nada. Eles são ricos. Lá os carregadores funcionam. <laughs> Olha, eu não tenho que da Alemanha. Nos Estados Unidos é 21 e na França é 20. É. Mas nos Estados Unidos é 21. A Volkswagen está cabelo em pé com isso aí, né? Eu estive no eu... sal de Munique agora estava todo mundo meio que cochichando esse é. negócio de então, vai encalhar, vai encalhar. O que, que acontece? O governo aqui aumentou a alíquota de carro elétrico não vai aumentar a venda de carro elétrico. A gente está no acumulado do ano abaixo de 1%, ou seja, nada. Daqui dois anos, com 35% de alíquota, vai ser menos que 1%. Não vai acabar, mas vai ser menos que 1%. E não vai ter mercado para fazer uma fábrica de baterias no Brasil. Não vai ter mercado. Não vai fazer 100 mil carros elétricos em 10 anos. Não vai, não vai ter um mercado de 100 mil carros diz, elétricos. Esse ano vai dar 15 mil com zero de alíquota. Quanto vai dar daqui dois anos com 35 sim, de alíquota? Sim, cinco. Não tem, não tem mercado que justifique fazer uma fábrica. Não tem mercado. É, Nós não vamos ter fábrica de bateria no Brasil nos próximos cinco ou dez anos. Não vamos ter. Ou seja, a gente protegeu nada a troco de nada. É, é, parece uma campanha nacional para se matar leões, né? Mas aqui não tem leão. Exatamente. Então, uma medida, na minha opinião, desnecessária, prematura. E assim, se o mercado pudesse ir para dois ou dois e meio... Que mesmo assim ia ser muito difícil. Uh, não ia ser uma invasão. E, e pelo menos quem. Por exemplo, a gente vende muito carro elétrico para motorista aplicativo. O carro elétrico é que nem se você pagasse a gasolina 50 centavos. Porque ele é 10 vezes mais barato uh, na quilometragem. Então a gente vende muito para motorista aplicativo. Mas esses motoristas. Tem um milhão e meio de motorista aplicativo no Brasil um milhão e meio. Eles vão não vão poder aceder a essa tecnologia. Eles não viajam, que permite eles gastarem menos, simplesmente porque o governo aumentou a alíquota. Mas me diz uma coisa, você tá lá dentro o tempo todo. Houve um incômodo com esses BYD Dolphin, ah, o mesmo EJ S1? Com certeza. Mas mesmo com tão pouco, com 15 mil carros? É, mas... Ou é o um incômodo na praça ali? Ah, essa praça aqui eu estou me ferrando. Não, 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 não. É, não dá espaço. Uh, teve uma reunião interna nas telantes, quando o Filosa estava nas telantes, onde um dos gerentes, que é amigo meu, uh, perguntou para o Filosa, um dos diretores, tinha 200 diretores, nós vamos trazer carro elétrico para o Brasil, porque as telantes tem um monte de carro elétrico nos Estados Unidos, está começando, mas na Europa. A alíquota é zero. Sabe qual foi a resposta dele? Ah, mas é zero para os carros chineses também. Entendi. Porque o que acontece é o seguinte, lá eles fazem 7 milhões de carros. Na Europa, eles fazem 2 milhões. E nos Estados Unidos, 1. Um. Onde é que o carro é mais barato? Onde tem formação maior. É muito duro você competir. Você pega o aço, vamos esquecer carro. Pega o aço. O Brasil produz 31 milhões de toneladas de aço. 31, vamos lembrar desse número: 31. Estados Unidos, 110. Alemanha, 120. Índia, 150. Sabe quanto faz a China? 1,350. Um, 350. Onde é que o aço é mais barato? Não. Ah, claro! Aí o que o Brasil faz? Para proteger os 31 que a gente faz aqui, bota 25% da alíquota de importação no aço chinês aumentando o preço dos nossos carros. E cada vez que começa a ter importação, porque o câmbio melhorou, porque os caras conseguem, mesmo com 25, mais o frete, tem um custo competitivo, eles vão brigar para fazer uma sobrealíquota temporária. Quem paga mais caro? As montadoras. Elas pagam o aço 25% ou 30% mais caro que o aço chinês, porque tem que proteger os 31 milhões que fazem aço aqui. Lá faz um 350. Gente, vamos exportar minério de ferro para eles e vamos comprar aço mais barato. O Brasil é o maior exportador de carne do mundo, é o maior exportador de açúcar do mundo, é o maior exportador. Nós somos uma potência agrícola, o Brasil. Vamos, vamos aproveitar naquilo que a gente é muito bom. Todo mundo paga o carro mais caro no Brasil para proteger, não sei quantos empregos diretos tem, não deve ter tanto, hein? Cinco empresas que fabricam 31. 31. Os caras fazem uns 350. Então, se o Sérgio Habib fosse presidente nossa indústria automotiva não, ia o... ficar a própria sorte, vamos assim não, dizer. Não, eu, eu vou te contar. O, o Malan, é... eu conheci o Malan depois, não quando ele era ministro, quando ele saiu, ele falou que nos oito anos que ele foi ministro da, da fazenda, várias vezes as montadoras foram lá e pediram para aumentar a alíquota de importação. E ele falava, trabalhe em seus custos. Então, eu não estou dizendo para a indústria automobilística que a gente tem que baixar a alíquota para zero. Eu não estou dizendo isso, mas quando você bota uma alíquota de 35% para justificar, para proteger a indústria nacional, quem está pagando mais caro são todos nós que sim, compramos o um carro. Sim. Acabou. É a mesma coisa em cima do aço. Fala do aço. Bota 25% em cima do aço. Conclusão: as montadoras pagam o aço, porque tem 25%, tem mais o frete, né? Então acaba hum. dando uns 30%, 32%. As montadoras aqui pagam o aço 32% mais caro para proteger as indústrias que fazem aço no Brasil. E assim vai a indústria. Quando você digita, digitem no CHAP GPT Inteligência Artificial, digitem por que o Brasil não é um país desenvolvido, em inglês. Ah, mas o ChatGPT tem uma resposta só, aí não dá. Sabe o que ele fala? Ah, ele Brasil? é o dono da verdade. Não, uma das <laughs> coisas que ele fala é que o Brasil sempre teve política de proteger a indústria nacional, prejudicando o crescimento do país. Me diz uma coisa, você, eu, acha, eu... Que, você acha que o IVA Vai tirar um pouco dessa carga, principalmente nos carros? Que em alguns casos chega a 50%, vai para, sei lá, 26%, O problema 27. do IVA é que, por enquanto, estão falando em 27% ou 27,5%, que é o IVA mais alto do mundo. É, é, o maior do mundo. Por quê? O segundo é 20%. Porque eles abriram um monte de exceção. Sim, leis complementares, né? Eles foram abrindo um monte de exceção. Então, Zona Franca de Manaus, exceção. Gente, eu não sou de Manaus, mas essa Zona Franca de Manaus é um absurdo. Todos nós pagamos... Para gerar lá uns 300 mil empregos, todos nós pagamos tudo mais caro. Bom, Aí tem um incentivo da, da montadora excelência no Nordeste: aumenta o IVA. Aí tem, tem uh, paga menos para isso, paga menos para Conclusão: cada vez você privilegia por lobby um, de, um, um negócio, o outro tem que subir. É cobertor curto, 20, né? 27% de IVA vai ser caro para cacete. Vai. Mesmo assim, eu acho que vai ser bom fazer. Mas vai ser caro pra cacete. Você acha que vai, no carro vai chegar? O carro vai ficar mais barato? Não sei. Eu, eu, você já eu, produziu carro. Você já viu produzir carro aqui. É, é esse imposto que dizem hoje que chega a 52% é verdade? Não, não é, depende. Não é 52% porque aí você está incluindo INSS, etc, etc. No preço de venda do carro, você tem, vamos dizer, um IPI médio de 10. Você tem 13 de ICMS, tudo em cascata. Uhum. E você tem 13 de piscofins, dá quase 40. Isso é na venda. Uhum. Uh, um um carro, carro de 99, de um carro de 100 mil, então ele poderia, sem imposto, custar 53, 57 uh, é, é vezes um, 1,4 de cima para baixo, ele custaria uhum. 65. Vai lá, tá. 66. Mas tem que ter um pouco, um pouco de imposto em carro. O problema do Brasil é que ele taxa a renda. Desculpe, o Brasil taxa consumo. Consumo, não. Ele não taxa renda. O problema é que, para votar para taxa renda, quem tem que aprovar são os deputados. E eles têm renda alta, e eles não querem. É. Então, quando você taxa consumo, os pobres, os pessoal de renda mais baixa. Porque a pessoa que tem renda alta, ela poupa, ela não gasta tudo. Então, no fim, quando você taxa consumo, em vez de você taxar renda, o que acontece é que você tem que ter uma taxação maior. Outra coisa, o, o Brasil, para um país em desenvolvimento, gasta muito em relação ao PIB. Os Estados Unidos, se você tira a defesa, gasta 32% do PIB. Ele gasta 36% por causa de defesa. Não dá para comparar serviço público americano com o nosso. A gente tem 36. A França tem 42%. Gente, não vamos comparar a França com o Brasil em serviço público. Escola de graça, faculdade de graça, não, na, na parte Na parte é, de saúde, nos Estados Unidos é um, é um pouco mais complicado, é né? É. Mas na França é muito bom. Sim, sim, sim. Então, a toda, gente né? tem um nível de carga tributária de países envolvidos, nós não somos envolvidos. É, o México tem 24. Ele, é, diz uma, uma curiosidade minha: na China, o serviço público de hospital. É, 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 conta, é. conta, conta é, alguma coisinha. É muito ruim. É também? Olha, eu falo para o meu pessoal que eu vou para China e eu vou com brasileiros é. gente de pós-venda gente de qualidade gente a gente tava com um projeto de fábrica eu falava gente cuidado com o que vocês comem não fiquem doentes aqui a gente teve um brasileiro que Edu Edu foi lá falar tira pelo menos a cabeça do frango por favor é, é, <laughs> o serviço o serviço me, médico hospitalar lá é muito ruim é, é. agora as escolas são muito boas aposentadoria praticamente não tem não, não tem aposentadoria. aposentadoria é teu filho trabalhando. Ah, é mesmo? Por isso que o Nem privada? O não tem previdência privada? Ah, tem. Ah, isso tem, mas, mas não, é privada. Não tem acesso O governo todo mundo. não tem nada. Então, essa parte não é fácil. Essa parte Você uma é vez fácil. falou para gente gente: é, a China não está dando certo porque é um país de engenheiros, não de advogados. É, eles privilegiam engenheiro em relação a advogado e marketing. Porque marketing, ele dá valor a algo que não tem valor intrínseco. Então eles não gostam. Não é físico. Eles gostam de Sim. aço. Entendi. Vamos fazer aço. Porque <laughs> o aço vale. Muito bom. Agora, o problema do nosso carro no Brasil, como você paga o aço, 30% mais caro que na China, para proteger a indústria aqui. Como você paga a autopeça, 30% mais caro que nos outros países, para proteger as autopeças aqui, o nosso carro é inexportável, a menos o único país que compra nosso carro é a Argentina. Um pouco do México, né? É, o Stellantis passa algumas estradas lá. É, muito pouco. É, que chamam de RAM. É, uma outra coisa me, que eu ia te perguntar. Ah, me diz, dizem, dizem não, né? Há algumas suspeitas de que o governo chinês, como ele é sócio de muitas empresas, inclusive automotivas, pode ser que eles estejam cometendo um dumping nos preços aqui. As empresas teriam prejuízo e o governo chinês fala assim: não, vamos bancar porque a gente vai comprar um pouco de mercado. Você acredita nisso? Eles têm o problema contrário. Uh, vou te dar um exemplo de uma área que não tem nada a ver conosco, mas ônibus. A Biwadi vende ônibus para o governo chinês. Ela não pode exportar mais barato que ela vende para o governo chinês. Porque, senão, o governo chinês chega e fala e, você está exportando mais barato, eu quero pagar menos dos meus ônibus também. É o contrário. Mas o governo é sócio lá, né? Da Biwadi, não. A Biwadi é privada. Completamente privada. Ele não tem nenhuma ingerência em cima? Ele é completamente privada. A Billadia é, é privada, a Dilly é privada, a Great Wall é privada, uhum. completamente privada. Don a Fing, não. A que um terço é estatal. Mas a Billadia, não. A Billadia é completamente privada. E a, a, a SAIC, que faz MG, uhum. é, é estatal. Ah. De dentro cidade de, de, de Xangai. Mas. O, o então XIS, o governo não se mete? Para esse tipo de coisa, de jeito nenhum. E o contrário. Se você. Se você vende muito, por exemplo, carros para o governo chinês e você exporta mais barato para um país, eles falam. Porque... Não, mas tudo bem, e vamos supor que não venda para o governo chinês. Entrou aqui no Brasil e falou assim, estamos entrando lá, é, o mercado lá é diferente, vão aumentar ali, contando, o governo chinês não fala assim? Não. O que eu acho que provavelmente acontece, aconteceu na BYD, é uma conta de chegada, onde os híbridos, ele, ela vende por um preço razoável. É um preço que eu, por exemplo, na Jaque com o meu híbrido, quando eu trouxer, que eu vou trazer, uh, eu consigo estar perfeitamente no preço deles. E, em compensação, é, como eles vendem bem esses híbridos, eles geram uma margem que permite não ter margem, por exemplo, no Dolphin. Uhum. Mas é mais uma equação interna uh, ou um, um desejo deles de querer ter market share no Brasil. Mas eu não acredito, eu realmente não acredito que tem. Assim, o governo chinês, o governo chinês ele tem um monte de problema interno para resolver. Ele não vai. O que ele pode fazer é o que ele faz. Tem 7 milhões de carros elétricos vendidos na China. Uhum. Então, os carros elétricos chineses são mais baratos, porque fazem 7 milhões. Uhum. Você entendeu? Entendi, entendi. É mais isso. Então você que fica comentando aí que as empresas chinesas cometem dumping, que estão nos invadindo, comprando o mercado, pare com este mito. Não, mas peraí, tem só uma coisa: é só ver o share. A Great Wall tem, um, tem 1% de share. A, a, a Bill tem 1% de share. A, a Bill está vendendo 3.000, 3.500 carros por mês, é 1,5% de share. Desde quando 1,5% é uma invasão? Exatamente. É que eles fazem barulho. Contataram <laughs> o Luciano Huck, etc. É, o, que o Alok, Você Juliette. Entendeu? Então fizeram barulho. Conclusão: aumentou a alíquota. Muito legal. Muito de novo legal. com o um governo. De esquerda, Lula, Sim, sim, verdade, verdade, Que protege as multinacionais que fabricam carro no Brasil que não são brasileiras. Não, sei mas você acha que ele faz isso pela proteção do emprego ou para ficar... É... Por que você acha que ele faz isso? Você acha que o governo não enxerga que isso é bom para o trabalhador? Você acha que ele faz assim assim, vamos fazer porque é, é o nosso jeito de trabalhar. Olha, eu tive uma reunião com o vice-presidente, o, o Alckmin, uhum. antes do, desse aumento, uns três meses atrás... E, e ele falou, mas nós vamos ter que pôr alíquota de importação porque tem que fazer bateria no Brasil. Eu falei, mas ninguém vai fazer fábrica de bateria no Brasil. Ainda que anuncie. Ninguém vai fazer fábrica de bateria se não tem mercado interno. Primeiro tem que ter mercado interno, depois uma, a gente faz a fábrica. Você uma vez contou para mim que 90% das baterias são feitas pela CATL. Não. Mundo afora. A CATL tem 52% do mercado. De, de, de bateria fora da China. Uhum. Ou seja, eles são eles eles dominam esse mercado. E eles têm tudo incluído, ou seja, com com os concorrentes chineses e tudo, eles têm 36% esse ano de de market share de produção de bateria. Então eles têm 36%. A BYD esse ano está com 16. Os dois esses dois chineses têm 51% de tudo que se fabrica de bateria no mundo. E essa empresa também é 100% privada? A CATL pertence a uma pessoa que é o oitavo chinês mais rico da China, que não existia, essa empresa não existia 15 anos atrás. Isso é uma loucura, a progressão geométrica é que loucura. as coisas crescem lá. É uma loucura. Agora, Você sabe como começou o carro elétrico na China? Eu vou contar para vocês. Conta, conta, conta. Em 2008, 2008 um, um chinês que trabalhava na Audi, que era engenheiro na Audi, foi trabalhar no Ministério do Indústria e Comércio da China, que é um ministério muito poderoso. Ele pediu uma reunião com o ministro. Imagina, o PIB da China é 16, 18 esse ano. O PIB dos Estados Unidos é 26. A China é 18, o Japão é 4,5. Imagina o que é o Ministério do Indústria e Comércio daquele país. <laughs> uh, ele sentou na frente do chinês, do ministro, e falou, nós nunca vamos ser competitivos. Essa é a verdadeira razão. Nós nunca vamos ser competitivos, não é poluição. Nós nunca vamos ser competitivos com carro térmico frente às montadoras ocidentais. Eu venho da Audi. Porque conforme a gente melhora a nossa tecnologia, eles também melhoram. E esse gap, a gente não vai conseguir preencher. 2008. Nós podemos fazer tudo o que a gente quiser, mas quando eu faço um motor mais motor térmico, com melhor performance, eles também fazem. Aí eu faço, eles também fazem. Eles sempre estão na frente. Nós não vamos conseguir recuperar o atraso que a gente tem. É como, por exemplo, avião. A, a China nunca vai ser competida para fazer avião, porque eles estão fazendo um avião agora que compete com o Airbus que vendia antes, não o Neo. Quando eles lançarem o Neo, o Airbus vai lançar o um novo. E não dá para voar com o elétrico, dá? Não. Não, por causa da, da densidade. Não dá. Mas isso é outro assunto. Uhum. Aí... O uh, que, que eles fizeram? Eu andei num carro elétrico da Jaque em 2010. O carro era uma droga. 50 km de velocidade máxima, 30 km de autonomia. Mas eles já começaram a fazer carro elétrico lá, 2009, 2010. E eles importam 8 milhões e meio de barris por dia. Eles são o maior importador de petróleo do mundo. O Brasil produz quatro, se você conta o álcool, etc o biodiesel, o Brasil produz 3 mais 1. Eles importam 8,5 e eles produzem 5. Então, para eles, importação de petróleo é um assunto super importante. Mas a verdadeira razão não é nem importação de petróleo, nem poluição. A verdadeira é a gente precisa fazer uma indústria, a gente precisa estar na frente. Então, eles começaram a gastar dinheiro, emprestar dinheiro para pagar daqui 20 anos com juros de 2% ao ano para fazer carro elétrico. E a China começou o carro elétrico antes. Simplesmente isso. Como começou o carro elétrico antes, começou a vender antes, eles têm um mercado interno gigantesco. E esse ano, o ano passado, o mercado de carro elétrico foi 7, eles venderam 4,5. Esse ano o mercado vai ser 10, eles vão vender 7. Ou seja, eles dominam completamente esse mercado. Trouxeram esse gap a favor deles. Né? Agora eles estão na frente em carro elétrico. Carro térmico, não. Então, isso está fazendo com que, por exemplo, a Volkswagen, a ação da Volkswagen, um ano atrás, estava a, a Volkswagen valia 80 bi de dólar. Hoje ela vale 50. Ela vale menos que as Estelantes. Por que, que a ação da Volkswagen caiu de 80 para 50? Eles perderam 1 milhão e meio de carros na China. Eles vendiam 4 milhões de carros na China, caiu para 2,5. Não foi só o carro elétrico. Foi o carro elétrico, sim, mas não foi só o carro elétrico. O problema é que o chinês. Se você não tem um, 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 um multimídia desse tamanho, você não vende. É mesmo? Não. É, é verdade que o chinês já tem a percepção de que o carro dele é melhor que o europeu. O carro dele ah. é assim, chinês, quando você anda com o chinês no carro, assim, eles andam devagar. É, se é mecânica. Primeiro, segundo, terceiro, quarta, quinta. A 50 por hora. Sim. <laughs> então, o cara não sabe se a suspensão tá boa, se não tá. Uh, que faz curva. De... Nossa, os caras não sabem nada disso daí. <laughs> uh, e eles andam muito devagar. Você pega uma autoestrada na China, o pessoal, a velocidade de máxima é 100, eles andam 80, 90. Assim, é irritante andar, andar com os chinês dirigindo lá. Cada vez que eu tô com coisa, eu falo daqui, deixa eu dirigir. Não, não, você dirige muito rápido. <laughs> não, mas eu não aguento com você dirigindo. Então, uh, o, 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 o chinês o carro térmico dele tem um atraso e para eles o carro é a é internet sobre rodas, é isso que vale. Então, se você não tem um MP5, os, você vê lançamento da Volkswagen na Europa, o MP5 é desse tamanho. Você vai vender isso na China? Ninguém vai comprar. Ninguém vai comprar. A, a Volkswagen esse ano vai vender 2 milhões e meio de carro. Ela caiu de 10 milhões de carro para 8 e meio por causa da China. E a ação dela caiu junto. E engraçado, porque ele é a primeira que estava lá, tinha leitura de marketing, de público, de tudo. É, mas... Tratou como colônia, você acha? Não, o problema é que para você desenvolver uma, um, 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 um MP5 que funciona, é, leva tempo e você tem que fazer um monte de testes. O chinês lança e pronto. Eventualmente, às vezes tem que trocar o MP5, etc. Mas o europeu, o alemão para ele... Motor é importante, suspensão, freio. O chinês não está nem nós, nós fomos criados assim, né? Os chinês não está Para ele, chinês, o que ele quer é um carro com um monte de coisa de internet, que fala com ele, que você fala, aumenta a temperatura do ar, diminui a temperatura do ar e o bichinho vai lá e, e mede. Eles adoram essas coisas. E as montadoras, alemãs principalmente, estão muito atrasados nessas coisas, mas muito atrasados em relação ao carro chinês. Você acha que eles não vão sobreviver sem vender bem na China? Claro que sobrevive. eles vão ficar um pouco menor. Acabou. A Stellantis não vende nada na China. Fechou a fábrica da Jeep. Vendeu quase todas as fábricas que ela tinha para a Donfeng. E a Stellantis está super rentável, ganha 15% sobre seu faturamento, porque ela é forte na Europa e ela vende Jeep nos Estados Unidos, Irã, que é super rentável. Então você não consegue, você não precisa estar nos três maiores mercados para você ser rentável. Mas, mas aí, aí, aí que a conta não fecha, porque se você não tiver Bem na China, você não vai estar produzindo muito, seu carro vai ter um custo maior. E o chinês vai lá e vai vender um carro mais barato. É, mas aí, por exemplo, o que, que eles fizeram na Europa esse ano? Primeiro, na China, para ter incentivo fiscal, a bateria tem que ser feita na China. Não. O Biden fez a mesma coisa. Se você quer ter incentivo fiscal nos Estados Unidos, a bateria tem que ser feita nos Estados Unidos. Uhum. Os europeus estão começando a fazer a mesma coisa. Você quer ter incentivo fiscal? A bateria tem que ser feita na, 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 na Europa. O problema é que lá vende 2 milhões de carros, então dá para fazer fábrica de bateria lá. Uhum. A gente vende 10 mil, 15 mil vai esse ano. Como é que eu vou fazer uma fábrica de bateria vendendo 15 mil? Cuidado, hein? É 100 mil de um tipo de bateria, porque a fábrica não faz um monte de tipo de bateria diferente. A bateria de um BMW, a bateria de um Audi não é a mesma. Sim. São baterias diferentes. O ah, BYD é diferente, enfim. E, seja, e as tecnologias de bateria também vão se sobrepondo, né? É, esse negócio de bateria, tecnologia de bateria. Uh, tem tempo? Quero contar uma história. Pode ficar à vontade. Tem, tem uma história interessante. Eu te pergunto, você tem tempo. Tem uma história interessante que é a seguinte. O pessoal fala para mim, não, porque é bateria, a tecnologia vai evoluir, nós vamos ter bateria que carrega em cinco minutos, etc. Eu vou contar duas histórias para vocês. Em 2012. 2012, a GM foi na CATL e falou: Eu vou fazer um carro elétrico e eu quero que meu carro elétrico seja o mais eficiente do mercado, com uma autonomia boa e leve. Isso quer dizer o seguinte: eu preciso aumentar a densidade energética da bateria. A CATL falou: Eu posso fazer isso. Aí a GM falou: Eu quero o melhor. Aí eles foram na Panasonic. Aí a Panasonic falou: Eu tenho tecnologia, eu sei fazer. Em 2016 eles lançaram o carro. Era o Bolt. Lançaram o carro, lançaram o Bolt em 2016. Quando você aumenta a densidade energética da bateria, você tem que aumentar a pureza da bateria, porque você não pode ter impureza, onde vai juntando mais impureza e com o tempo essa impureza cresce e vira um ponto de calor na bateria. Em 2018 começou a pegar fogo alguns carros, alguns Bolts pegaram fogo. Pegou fogo um, dois, três, quatro, cinco. No oitavo, a National Highway Safety Agency, nos Estados Unidos, chamou a GM e falou: Vocês têm que fazer um recall, porque seu carro está pegando fogo. Aí eles fizeram um recall e eles baixaram a autonomia do carro. Quando você carregava até 100, era só 90. Eles mexeram no software. E o carro parou de pegar fogo. Mas em 2020, começou a pegar fogo de novo porque a bateria foi ficando velha e dava problema. Então pegou fogo um dois três quatro cinco seis sete oito nove e três no estrangeiro. A NHSA que tem poder de polícia, o número um da Volkswagen ainda está preso por causa do guia. Ele ainda está preso. Chamou a GM e falou: vocês têm que fazer um novo recall. Aí a GM falou: só pegou fogo nove, ninguém morreu e carga gasolina pega fogo também. Aí a NHSA falou: não, não. Mas seu carro pega fogo enquanto a gente carrega. às carrega, vezes não pega fogo sozinho. Aí a GM falou, não, vou fazer recall. Aí a NHSA mandou um correio para a GM falou, se morrer um americano, porque um americano morrer, porque seu carro pegou fogo carregando, eu prendo todo o board. Aí os caras fizeram um recall. A carta do recall, que está na internet, digita, é um primor de burocracia americana. Prezado cliente, procura na internet. O senhor comprou um bote? Obrigado pela compra. Anexo um cabo de 50 pés para você carregar seu carro, porque seu carro pode pegar fogo enquanto está carregando. Recomendamos não carregar na garagem da sua casa, porque se o seu carro pega fogo, a casa não pega fogo. Ao carregar seu carro próximo de um outro carro, utilize esse cabo para carregar mais longe. Se o seu carro pegar fogo, o carro do vizinho não pega fogo. Caramba, que loucura. Moral da história, recompraram todos os carros, perderam 6 bilhões de dólares. E tiraram dinheiro. linha agora. Aí processaram a Panasonic. Aí negociaram, negociaram, negociaram. E a Panasonic, e está de novo na internet, pagou 1,9 bilhões de dólares de indenização para a GM e falou, se você quer que eu pague mais, eu vou entrar em chapter 11, não vou pagar porra nenhuma para vocês. Aí a GM pegou 1,9 bilhões. O que é o bilhões? capítulo 11? É RJ. Ou que seja, é. é, é, Recuperação, é judicial. Recuperação judicial. Ah, entendi. Não vou pagar. Bom, moral de história: em 2012, a Panasonic tomou uma decisão. Quando é que ela perdeu o dinheiro em 2022. Isso que eu estou falando para vocês. Eu vou te mandar. Manda? Eu vou te mandar o, o, o quadrinho. Está ah. na internet. Pagaram 1,9 bilhões de dólares por causa de problemas de fogo no Bolt. Ou seja. A decisão foi em 2012. O problema foi em 2022. Bom, agora eu vou falar outro caso. Em 94, o, a, a bateria de, uh, de níquel e de lítio -íon, a primeira foi em 94 no startup da Motorola. Lembra? Aquele que você puxava com o dente a tela, Sim. guardava o celular aqui, lindo, etc. Uh, em 94, quando a Boeing decidiu fazer o Dreamliner no ano 2000... Que é um avião, é o primeiro avião todo elétrico. Ou seja, não tem mais, quando você mexe, você não tem mais aquele cabo hidráulico com fluido, você tem um sinal e um motorzinho que faz a. Em a, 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 a. É qual direção elétrica, né? É. Uhum. Aí uh, eles falaram: vamos usar essa tecnologia nova de bateria, porque ela tem uma densidade energética melhor. Em 2000. Em 2010 lançaram o um avião. Em 2011, o avião começou a pegar fogo. Pode digitar, está no Google. Boeing 787 Fire Problem. Está na internet. Começou a pegar fogo porque as baterias pegaram fogo. Pegou fogo um avião que estava em terra, da ANA. Pegou fogo o avião inteiro. E um pegou fogo quando estava pousando. Se estivesse voando, morria todo mundo. Grondearam um avião dois anos. Está na internet. Lê. Está na internet. <laughs> Ground de ar, avião, dois anos. Sabe como eles resolveram o problema? Não resolveram. Eles colocaram as baterias numa caixa de aço que, se a bateria pegar fogo, o avião não pega fogo. Quando é que a bateria Elite Union saiu primeiro? Em 94. Quando é que deu problema no avião da Boeing? Em 2011. Está na internet. É, é isso aí. Por isso que a gente não pode ficar falando de novas tecnologias agora. 17 anos depois, pegou fogo. 17 anos depois. Então... Hoje, tem uma bateria que funciona para carro? Não. Daqui a 17 anos também não vai ter. Dentro do carro. Porque essa história que eu estou te contando da Panasonic, o mercado inteiro sabe. Então, quando você chega e você se chama Audi, Mercedes, você fala, eu quero uma densidade energética maior. Todo mundo fala, não sei fazer. Ou, se você, montadora, assina um documento, falando que se daqui 15 anos o carro pegar fogo, a responsabilidade é tua. O fabricante de bateria não parece. Ou Sérgio, por que, que a, a indústria automotiva, com o tamanho que tem, com o nível de engenharia, de tecnologia, de tudo que a gente vê, nenhuma montadora tem punch para fazer bateria? Ou bateria complicado pra é complicado para fazer. Bateria é muito complicado para fazer. Mesmo com essas gigantes, GM, Ford, enfim, é Stellantis, Toyota. Fazer. É muito complicado fazer bateria. Eu vou te contar uma história. Em 2017, começou o Carrelet, tudo a Volkswagen, falar, eu vou fazer uma fábrica de carro elétrico perto de Wolfsburg, etc. Eu preciso de uma fábrica de bateria. A Bosch falou, eu sei fazer fábrica de bateria. Vai custar 7 bilhões de, de euros e pegaram 5 bilhões de euros do governo alemão. A CATL, quando viu isso, Mandou uma carta para Volkswagen. E a CTl fez uma campanha na Alemanha falando: a fábrica da Bosch, vocês estão dando 5 bi, eu faço a fábrica sem subsídio nenhum. Eu tinha dado uma enchente lá, não era alguma coisa do tipo? Eu faço a fábrica sem incêndio, sem subsídio hum. nenhum. E eles fizeram a fábrica, todos os carros da Volkswagen que têm bateria CATL, e a fábrica custou 2 bi. A da Bosch custava 7. Aí perguntaram para o chinês. Mas como é que você faz para fazer uma fábrica por dois se a Bosch leva sete? falou, ah, nós estamos fazendo mais cinco fábricas como essa na China. Então é só, em vez de cinco, faz seis. O custo é baratinho. É o tamanho da coisa. Né? O trem de grande velocidade. Os americanos faz 15 anos que estão tentando fazer uma linha de São Francisco para Los Angeles com trem de grande velocidade que, que dá 800 quilômetros. Os chineses têm 20 mil quilômetros de trem de grande velocidade e eles fazem 3 mil por ano. Aí a obra não andava, não andava, não andava. Chamaram o chinês. O chinês olhou os custos e falou: Nossa, mas eu faço por 10% do preço que vocês estão fazendo. Aí os americanos: Isso tá no Business Week. De novo, procura na internet. Aí o, o americano: Isso o Business Week falando. Hein? Aí o Business Week falando mas como é que vocês conseguem fazer a linha de trem a 10% do nosso preço? Fala, Bom, nós estamos fazendo 3 mil quilômetros lá, fazer e mil anos que a sua linha é 200 quilômetros por ano que a gente precisa fazer, é nada, a gente faz. Aí eles não quiseram contratar os chineses, estão gastando uma fortuna, e o trem de grande velocidade, são os mil anos, ainda não existe. Você acha que em quanto tempo a China vai ser a... vai exercer a sua dominância, não estou nem dizendo econômica, estou dizendo então, até cultural. A, então, a China é muito boa para tudo que é físico. Ou seja, produzir aço, produzir trem de grande velocidade, produzir carro, etc. Ela é péssima para tudo que exige criatividade. Então, não vamos ter a Hollywood chinesa. Porque num país onde você tem um governo que controla tudo, ele também controla a criatividade. Então, inteligência artificial Google, uh, Facebook, Instagram. Uh, Microsoft, você nunca vai ter empresa chinesa disso. E o valor hoje, Apple, o valor hoje das empresas não está no bem físico que elas fazem. O bem, não físico, ideia, né? bem físico não vale, vale, vale nada. É barato o bem físico. Então, a China sabe fazer muito bem bem físico. Mas o sistema de governo que eles têm, a pessoa que é criativa, ela tem que ter liberdade. Liberdade... Quer dizer, liberdade, não dá para você ter meia liberdade. Você pode ter liberdade para fazer inteligência artificial, mas não liberdade para criticar alguém ou o governo. Olha o que aconteceu com o Jack Ma. Ele sumiu, é mataram a empresa. A empresa valia uma fortuna em bolsa, não vale mais nada. E, e não foi só ele, tem, tem, tem outros casos. Então, da mesma maneira que eles são super bons para tudo que é físico, que vale pouco. Tem que fazer muito para valer, né? Ok, eles fazem 1,350 de tonelada. Estados Unidos faz 110. A Apple vale mais... A, a Apple mais a Microsoft vale mais que todas as empresas chinesas em bolsa. Mas pensa uma coisa. A ideia da Apple, da Apple, enfim, não se concretiza sem o aço chinês. Hum. Sem, sem, o, sem o físico. Eles estão começando a fazer na Índia também. Oh, tudo f... bem, mas eu estou dizendo... É, a, a Índia pode ser que supere a China depois, enfim. O fato é o seguinte... A população da China está envelhecendo, que é perigoso, violentamente. Uh, eles vão ter um problema, porque o bônus demográfico deles acabou. Eu não sei se, se eles vão conseguir uh, um dia passar os Estados Unidos em PIB. Então, eles podem passar em PPP Power Purchasing Parity. Já passaram, Mas, em valor absoluto. Mas o Power Purchasing Parity mostra como você está dentro do país. O PIB em dólar é a potência, vamos dizer, militar e tudo que tem valor. Televisão, carro, etc., que tem um valor em dólar. Tanque de guerra, avião, isso é dólar, não tem jeito. É, hoje, muita gente não sabe se um dia a China vai alcançar os Estados Unidos. Os Estados Unidos é um país absolutamente maravilhoso. Eu vou dar uma estatística para vocês que é impressionante: tem 62 milhões de americanos que se dizem hispânicos. Eles se dizem hispânicos. Como, por exemplo, metade da população brasileira fala que é mulata. Então, tem 62 milhões de americanos que se dizem hispânicos, que vieram da Venezuela, do México, do Nicarágua, um pouco do Brasil, etc. Esses 62 milhões têm uma renda per capita superior à alemã. Eles têm uma renda per capita de 60 mil dólares. A Alemanha tem 51. Esses caras chegaram nos Estados Unidos lavando prato. Na década de 70 e de 80. Tiveram filhos, que se dizem hispânicos, que hoje tem uma renda per capita média superior à alemã. Olha um pouco que país que é esses Estados Unidos. É, é. Você chega lá lavando o prato e teu neto é professor em Harvard. É isso mesmo. É, é impressionante esse país. É a quantidade de oportunidades. E essa, cri... essa criatividade que eles têm e tudo, você pega a renda per capita americana nos últimos 40 anos. É, em relação à França ou à Alemanha, subiu 50% a mais. Gente, os hispânicos são mais ricos que os alemães. Exatamente. Eles têm 3, 3, 600 de renda para 62 milhões. Você acha que isso vai continuar? Ah vai. Ah vai. Mesmo O, com a China o, se, o segredo dos Estados Unidos é a imigração. Eles, eles estão com 350 milhões de habitantes, eles vão para 400 milhões em 2050. A população deles continua crescendo. Via imigração, que é mais escola, mais prédio. O americano faz filho, hein? Oh, você vai nos lugares, é, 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 um, é um pessoal com uma escadinha, né, meu? Então, a China, ela, ela pode exportar mais carro, ela pode fazer mais aço, ela pode... Mas as empresas que valem hoje... Montadora não vale nada. Montadora não vale nada. É. A Volkswagen vale 50 bi. Mercado Livre vale quase isso. Não vale nada a montadora. A Apple vale 2, e meio a Amazon. Amazon vale um. Facebook Amazon vai se meter vale com um carro para quê meu? Então, então o que acontece é o seguinte, <laughs> ok? Eles vai vão vender né? mais caro, eles vão fazer mais aço, etc. O valor agregado hoje de uma, de uma, de uma, de um país não é mais como na década de 70 anos atrás, uhum. quanto aço eu faço. Uhum. E é por isso que eu te digo que o Brasil, e isso é típico do PT. É, que é proteger, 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 e todos os brasileiros pagam tudo mais caro para proteger, proteger, proteger. Mas é assim, é o nosso país, a gente vive nele. É. Eu adoro o Brasil, mas o fato é que o Brasil é assim. Aí eu estava falando, ninguém vai fazer fábrica de bateria enquanto não tem demanda. Aí ele fala, é bom, mas então faz todo o carro e importa a bateria. Mas, você entendeu? Uhum. É a mentalidade. Uhum. Entendi. Enquanto que a gente é uma potência agrícola gigantesca. Gigantesca. Para você ter uma ideia de, de o que é o Brasil, o mercado de luxo no Brasil é 1,8% do mercado total. Se você soma todas as BMWs, todos, BMW no Brasil vende 11 mil carros, que não é nada. Mercedes vende 6 mil, Audi vende 5 mil, Volvo vende 7 mil. Conforme eu estava falando para você... Tem três países no mundo que voam e vende mais do que Mercedes ou Audi. O Brasil é um deles. A Inglaterra é outro. E a Suécia, e a é, outra. Suécia é outro. <laughs> uh, ou seja, a operação deles aqui é muito boa. Uh, Land Rover, 4 mil. Porsche, 2.500. Eles têm uma operação super boa aqui no Brasil. Tudo isso daqui dá 1,8% no mercado brasileiro. Você sabe quanto picape acima de 300 pós se vende no Brasil? 60 mil. Ou seja, no Brasil se vende. 35 mil carros de marcas premium. Todos os modelos junto. E se vende 60 mil pick-up acima de 300 mil. Tem um modelo da Toyota Hilux. Um modelo. Um. Que vende mais do que todas as BMWs, mas todas as Mercedes somadas. SW4. E Hilux. Não, não. Picape. SW4. Ah, só Hilux, é, é. só Hilux. Um modelo. Mas não são todas acima de 300, né? Não. Esse modelo é 335 presilista. Ah. Esse modelo. Então, o que, que acontece? O mercado de luxo no Brasil não é Mercedes, não é BMW, não É, é picape acima de 300 pau. Uhum. Porque o dinheiro está lá. Por isso o sucesso da RAM. É, exatamente. exatamente. Ah, aliás, tem três RAM. Vamos esquecer essa nova que a Fiat fez, que é uma touro disfarçada. A, as três RAMs, três RAMs, três, vendem mais do que todas as BMWs somadas. Três RAMs. A que mais vende custa 400 pau, a gasolina, faz 3 quilômetros na cidade, você gasta mil reais para encher o tanque e você anda 300 quilômetros. É duas vezes mais caro andar de RAM do que andar de táxi. <laughs> e vende mais RAM do que todas as BMW somadas. Por quê? Boa. Porque o dinheiro não está nas cidades. O dinheiro está no interior, esse interior que faz esses bilhões e bilhões de dólares de exportação agrícola nossa. É lá que a gente é bom. Vamos fazendo o que a gente é bom. Outro número. No Brasil tem 210 milhões de habitantes e 230 milhões de vacas. A gente tem o maior rebanho do mundo. Nós temos mais vaca, mais, mais gado do que habitante. A, é a gente é o segundo maior produtor de carne do mundo, o primeiro exportador de longe. A potência da JBS. Essa Muito é... ajudada. Bom, mas depois Subidiada. não. Subsidiada. Não, mas podia ajudar. Inclusive todo o agro. Não, podia. <laughs> Boa parte. Todo mundo ajuda o agro. É, exatamente. Todos Todo mundo ajuda, ajuda tudo, né? Mas eu, eu, eu respeito muito sua opinião, porque sou seu fã, mas eu discordo dessa história da indústria. Eu acho que a gente tem que investir mais, porque é, é uma. É uma cadeia que é, é, eu ainda considero bem importante, ainda que não seja com a relevância do agro, mas acho que não dá para a gente falar assim, ah, vamos fazer só o que a gente é bom, gente Vai fazer só... A Austrália Filho. fez. Filho, que pedala! A Austra... tá Austra... Austrália... Né? Austrália fez. Não, a Austrália fez, óbvio. Não, mas eu acho que a Austrália é uma, uma, uma sociedade mais consolidada, inclusive economicamente. Né? Sim. Muito sim, menos gente sim. pobre. Enfim. Eu não estou dizendo para gente, a gente não fazer indústria. Eu só estou falando que quando você protege, quem paga mais? Não, é claro, o consumidor. todo mundo paga. Isso tá é, bom. Infelizmente é o isso. O consumidor brasileiro paga mais caro. É, para é, preservar, né? preservar a margem de empresa multinacional que nem brasileira é. É, mas... E ger... que remete tudo para fora. Mas quando gera emprego aqui na né, brasileira? Remete todo o lucro para fora. É, não, Isso, isso também é uma, é uma questão que tem que ser debatida. Você acha que tem que ter mais debate sobre isso? Sobre a, a mandar e, lucro? Eu acho que quando você Ou isso pro... não é liberal? Eu acho que quando você protege, você impede a competição. E Sim. você impedir competição não é saudável no longo prazo. É. Tá? Isso e é no, o que eu e acho. E para o consumidor menos ainda. O consumidor né? paga o pato. Bom, chegando aqui na reta final, muita gente acompanhando, muita gente comentando. Não vou conseguir ler todos os comentários, mas um eu li aqui e lembrei da história. É, Para finalizar, aliás, já duas horas quase é, voando, né? Quando é a, a aula é boa, você nem, nem vê que está estudando. O é, pessoal perguntando o que, que aconteceu com a fábrica da Jaque que ia ser feita e com o carro que foi enterrado. <laughs> Para finalizar com bom humor. O, a fábrica é o seguinte, a gente quase fez a fábrica, a gente pegou o terreno, inclusive fizemos a terraplanagem, mas lamentavelmente, lamentavelmente o mercado desmoronou, porque o mercado de automóvel nosso, ele era de 3.600. em 2012, né, se não me engano. Em 2012 foi o pico, 3.600 foi quando a gente decidiu fazer a fábrica, 3.600. E o mercado, graças à nossa querida Dilma, caiu para 1 milhão e 800 em 2017. Para vocês terem ideia do que é 1.800, milhão e 800, vocês têm dois números. 1 milhão e 800 é o que a gente vendeu em 2004 ou o que vendeu em 98. Em 98 foi 1.800. milhão e 800. Então, assim, o mercado morreu. Então, de 4. Para 12 subiu dobrou mais que dobrou sim sim aí depois o, o mundo entrou em, em crise realmente a crise de 2009 2008 2009 etc mas não sentimos muito aqui né no ah, mercado não de sentimos, carro pelo menos mas a Dilma quis baixar imposto baixar juro ela fez um monte de loucura artificial e nós pagamos o pato com a maior recessão da história do Brasil por 0,1% não foi a maior recessão da história do Brasil, por isso que ela perdeu a eleição depois? Claro, ela tinha que perder aquela. A verdadeira razão pela qual. Foi... Perder não, ela ganhou a eleição e foi empichada, imp né? Mas a verdadeira razão é que tinha 14% de desemprego. Sim, sim, uma sim. catástrofe a gestão dela. É, é foi muito. Foi, foi e, uma... vinha, e vinha de uma era de bonança, enfim. É, então. Mas... Uh, foi isso. O carro, sinceramente. <laughs> não, eu não sei o que aconteceu com ele. Para mim, ele tá lá ainda. Está lá ainda? Para mim ele está lá. Ô, ele podia fazer um. Ó, podia fazer uma. uma ó, podia fazer um resgate, hein? Você não ele topa não, fazer um resgate? Eu não sei o que está. Aquele terreno não sei o que aconteceu com ele. Ah, pode ser que o terreno não, não esteja. Construíram em cima e. Não sei, eu não sei o que aconteceu com aquele terreno. Eu não sei o que aconteceu. Realmente eu não sei. Então, eu queria fazer Era uma cabeça do tempo, não era? Eu queria fazer. É, eu queria fazer o, o, o. Eu queria fazer a fábrica. Tentamos fazer a fábrica, o governo da Bahia não conseguiu fazer o financiamento que ele tinha se comprometido em fazer. E, realmente, aí é, é, eu, fiz, eu fiz um erro, que eu investi, eu gastei 10 milhões em terraplanagem na época sem ter o empréstimo garantido. o empréstimo não saiu. E não saiu nunca, porque o Desembaía não tinha recurso na realidade. Então, isso atrapalhou muito, a gente não conseguiu financiamento. De qualquer jeito, as condições do mercado mudaram muito. Porque a gente voltou ao mercado de 98 com muito mais marcas. Uhum. E em 98 não tinha Hyundai, não tinha Toyota, não tinha Honda, não tinha. Não tinha é, Honda, que, que tinha, vinha Pina. Agora, né? olha como é interessante, olha a Honda. A Honda chegou a ter 7% de share. Lançou o novo Civic. Por que, que eles não fizeram o Civic no Brasil? Porque eles ganhavam dinheiro ou porque eles não ganhavam dinheiro? Não, provavelmente não ganhavam. Pois é. É o que eu digo. Traz a Tailândia. Então, é o que eu digo. Então, uh, por que, que a Ford saiu do Brasil? Porque ganhava dinheiro aqui? Quando eles anunciaram que saíram do Brasil, a ação subiu, subiu 7% naquele dia. É, e perdiam está... dinheiro todo ano. Perdeu um monte de fábrica. né? Então, o que acontece é o seguinte. É, o mercado, primeiro, o mercado brasileiro não é para amador. Segundo, o nosso carro ele é intrinsecamente muito caro. Porque tudo aqui é protegido. Você vai comprar um ABS, você tem 17% de alíquota de importação para proteger o cara que faz ABS no Brasil. Você compra o aço, 25% de alíquota de importação para proteger os 31 milhões de toneladas que a gente faz no Brasil. Você, você compra pneu, mais caro, muito mais caro do que o pneu na China ou na Europa, por quê? No fim, a gente tem um carro que é, a gente tem uma produção pequena. E todos os brasileiros compram os carros mais caros. Na prática, no fim, é isso. É tipo, parece que a, toda a indústria tá com a faca no pescoço do governo, falando assim, ó se você não me proteger, eu saio. Esse Deixa emprego vai embora. É que nenhuma não falava, ninguém foi embora. Ninguém foi embora. Agora, uma, é, uma última minha aqui. Qual você acha que vai ser a próxima montadora que não vai aguentar e vai sair do Brasil? Pela sua percepção. Durante a pandemia, os carros aumentaram muito de preço. Uma das razões pelo qual o mercado não está voltando a ser 3 milhões e 600, é que se você pega o preço do carro e você olha o que aumentou de 2019 a 2023 foi brutal. O aumento de carro uh, pega, por exemplo, um HB, pega o mesmo carro, pega um Corolla. E pega o Corolla hoje, mas que não mudou de geração, porque vamos falar que foi a geração. Pega o HB20, que foi facelift, o carro não mudou, e você vai ver quanto aumentou o carro, a renda não aumentou. É o mesmo problema que eles têm na Europa. As montadoras, durante a pandemia, e talvez aí a Ford se precipitou, elas perceberam que em vez de brigar por market share, é melhor aumentar preço e brigar por rentabilidade. Na Europa, eu tenho um número na cabeça, que eu estava lendo uma reportagem a respeito. Os carros na Europa, em euro, de 2019 a 2023, aumentaram 41%. 41%. Média do mercado. Média do mercado, preço de transação dos carros. 41%. É uma pedrada. Em euro, a inflação no período talvez foi 18 ou 20. Aumento salarial na França no período, 15%. Que era uma reportagem francesa. O cara estava falando. Conclusão. Mercado cai. Não tem dinheiro. Agora, Stellantis está com 15% de lucro em relação ao faturamento. Nunca teve isso. Ela trabalhava com 2, 3, 4, 5. Renault, 12% sobre o faturamento. Nunca teve isso. Volkswagen, 10% sobre o faturamento. Nunca teve Não. isso. Então, as montadoras, tudo bem. Elas aumentaram os preços falaram que era por falta de uh, mercadoria... <laughs> você de, falou isso, mesmo. de insumos, de falta de insumos, mentira, que é falta Micro de microchips, é, é E e o público foi, elas foram aumentando os preços e o público foi engolindo os aumentos. Conclusão, o mercado não volta a 2019 porque os preços subiram demais. E a renda vai, você acha que a renda vai voltar a acompanhar o Nos carro? Nos Estados Unidos é a mesma coisa. Nos Estados Unidos a venda da Jeep Stellantis que é um cara que privilegia pricing power em relação à venda, que foi o que aconteceu. Por que a Citroën caiu de 3% para 1% do mercado brasileiro? Você saiu, pô. Não. <laughs> o que aconteceu foi o seguinte: como é que você faz quando você é uma montadora, você perde dinheiro num país ou você não tem a rentabilidade que você quer? Você para de investir, Saber você aumenta país. o preço devagar e você corta a marketing. E o que acontece com a venda? A venda cai. Acabou. É super fácil. Você entendeu? Então, Pricing Power, quando você é uma marca forte num país, você segura share. Por exemplo, eh, Peugeot na França. Ela ainda está lá com 18%. Pricing power, num país onde a sua marca não é tão forte, por exemplo, Peugeot na Itália, caíram de 7 para 3%. Citroën caiu de 6 para 3%. A citroën era vice-líder na Espanha, fazia 11%, hoje faz 5%. Aumentou o preço. A Citroën tinha 6,5% do mercado da Europa em 2003, 2004, 2005, quando eu estava lá, na Europa, 6,5%. Sabe quanto ela tem hoje? 3,7%. É. A Citroën tem 3,7%. Vende menos do que a, a marca da Volks, lá, a Skoda. Menos que, é que a Skoda é agressiva a também, Skoda, né? A 4,2%. É, é então, o que acontece é o seguinte, quando você vai aumentando o preço devagar, o preço vai ficando inacessível, que é o que aconteceu no Brasil no Brasil os carros aumentaram muito mais que a renda você pergunta nós vamos ter voltar a ter mercado de 3 milhões e meio vai demorar muito Mas muito porque os preços aumentaram muito acabou é, difícil bom só para fazer uma consideração aqui final todo mundo me olhando assim vamos pô é brincadeira eu sei que não é quem me deu a ideia também de chamar de novo insistir para ele vir foi a Milene Rios que ela viu você contando uma história, acho que no Instagram, sobre a... como você começou a importar Jaguar. <laughs> a Jaguar hum. foi assim. É... Um salão do automóvel, 90... O salão do automóvel do Brasil era no par. Isso. Então, era 92. Eu morava no Morumbi. Eu dei uma marcha ré com o meu XM. E eu não prestei atenção. É. E veio um carro é. e o carro quase bateu em mim. O cara buzinou <laughs> e me xingou. E era um Jaguar modelo antigo. E... Eu, eu engatei e eu fui atrás dele. Mas eu fui atrás porque ele estava lá. Ele entrou na ponte Cidade Jardim, eu entrei na ponte Cidade Jardim. Ele entrou na Marginal, eu entrei na Marginal. Ele foi na via rápida do Tietê, eu fui na via rápida do Tietê. Sempre atrás dele. Ele entrou na ponte do Anhembi, eu entrei na ponte do Anhembi. Ele parou no estacionamento, eu parei no estacionamento. E sempre atrás desse Jaguar, eu falava, mas é gozado, não tem Jaguar no Brasil, não tem Jaguar no Brasil. O dia seguinte, eu escrevi para Jaguar, e eu comecei... Tinha um monte de candidato para pegar a Jaguar. Era importação independente à é. época. Você sabe por que eu peguei a Jaguar? Hum. Eles me contaram depois, porque tinha um monte de candidato. Eles falaram... Na época era fax. <laughs> na época não tinha Google. Que era uma máquina maravilhosa. Hein? Aliás. Aí eles falavam o seguinte, porque depois, depois eles me contaram. Eles falaram, sabe, Sérgio? Tudo que a gente pedia sobre o mercado brasileiro, o dia seguinte estava no nosso rolo de fax. E era piada na empresa. A gente falava, eu quero saber quanta Mercedes vendeu em 1996. Em 1986, Aí pergunta lá para aquele candidato lá. O dia seguinte estava a resposta. Porque eu era assim, eu trabalhava, com a defasagem horária, eu trabalhava durante o dia como importador da Citroën e eu pegava tudo que a, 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 a Jaguar me pedia durante o dia, que chegava geralmente chegava tipo meio-dia, e eu pegava de tarde, eu falava: você verificar isso, você verificar isso. A gente ia na USP, a pesquisa. Nossa, você não tem ideia como era duro ter informação. Anfive, você tinha que ir lá para pegar a estatística, fisicamente. Nossa Senhora. Porque não tinha internet. Mas toda noite, toda manhã, quando eles chegavam de manhã, eles tinham a resposta deles. E eles falaram: o que fez a gente decidir foi o seguinte: um cara que, quando é candidato, responde a gente o dia seguinte tudo que a gente pergunta, é um cara rápido. Aprendam, estagiários. Aprendam. Então, por exemplo, com a China, eu faço a mesma coisa. A China pede um monte de coisa. E eu falo para as pessoas: vocês não precisam responder para a China durante o dia. Mas de noite, que seja sete da noite, 8 da noite, 9 da noite, 10 da noite que lá é 9 horas da manhã vocês têm que mandar a resposta do que ele pediu. Eu não quero saber. O cara tem que ter a resposta quando ele chega de manhã no escritório. É. Então, isso foi muito importante. E tem mais uma coisa que eu acho que é muito importante também na vida de qualquer profissional, é a vida familiar estável. Porque o que acontece é o seguinte: se você, nada contra, mas se você é solteiro com 45 anos e fica saindo por aí, você não consegue se dedicar ao seu trabalho. Porque dá trabalho sair por aí. Você passa tempo na internet, você tem que mandar WhatsApp, você tem que paquerar pela internet, etc. Você ter uma vida familiar estável, ou seja uma mulher que te apoia uma família estável permite você gastar toda a tua energia no teu negócio e, e, e empresa é energia se eu tenho energia eu vou para frente se eu não tenho energia eu não vou para frente e quando eu tenho outros tipos de problema na minha vida que eu tenho que gastar minha energia em outra coisa a, a, a empresa não vai para frente então é super importante vida família meu filho trabalha comigo quando ele era solteiro eu falava quando é que arruma uma namorada fixa porque filho de 30 anos solteiro sai, bebe, sai até as duas da manhã, três da manhã. O dia seguinte, o cara não está com energia para trabalhar às nove da manhã, porque não dá ninguém, aguenta. Eu falei, é... ele chama Nicolás, Nicolás, quando é que você começa, quando é que você ajeita a, a tua vida pessoal? Porque não dá para você trabalhar numa empresa, gastando toda a tua energia na empresa, se você não está com tua vida familiar, uma mulher que te apoia, que te ajuda. Uma família estruturada. Bem é dormido. Bem alimentado. É difícil. <laughs> <Eu tô demais. risos> muito bom, muito bom. Ó, te falar, hein? Épico. Uma aula. Em breve teremos os cortes lá no Cortes da Roda. E em breve já disponível para quem não conseguiu pegar ao vivo. Sérgio, muito só agradecer, obrigado. como sempre, mais obrigado. uma aula. E foi uma honra e um prazer. É um marco na minha carreira essa entrevista com você hoje aqui. <laughs> obrigado. Estou falando sério. E sempre que tivermos alguma alguma tempestade econômica, faço questão de que você. Ah, pode me chamar. E eu falo a verdade. Isso aí. Sinta-se convidado para contar. Em, contando firula, porque não é, é meu estilo. É isso mesmo. E tem uma, muito mais história para você contar aqui, mas é. de qualquer maneira eu agradeço. Eu agradeço ao Edu Pissinger que batalhou por isso. E muito obrigado pelo seu tempo, porque 20 de novembro, feriado. Não é qualquer um que. Hoje eu trabalhei. É, Eu também. Então Hoje eu falei tipo assim. A reunião é. da empresa. É, não estamos. E não é feriado no resto do Brasil. É, tem muito lugar que não é, né? Mas aqui é, enfim. Mas muito obrigado, mesmo me sentir lisonjeado e cada vez a minha admiração por você só cresce. Tá muito obrigado, bom? obrigado pessoal. Muito obrigado para todo mundo que assistiu é, nessa aqui, ó. Semana que vem não tem, porque arrumaram um evento aí, mas na primeira semana de dezembro estamos de volta com você na roda. E se tudo der certo até o Natal, a gente faz toda semana também. Vou deixar uns gravados também para janeiro, porque vamos sair de férias que ninguém é de ferro, né? Até a próxima, viu? Fiquem com Deus, durmam bem. Família, hein? Viu o que o rapaz falou aí? É família, hein? Tchau. Uh, rapaz <laughs>